Boa noite, pessoal. Tudo bem? Boa noite. Tudo certo? Boa noite, é tudo ótimo. E você? Bom demais. Tomando um mate aqui. Vamos iniciar, pessoal. É, gente, nossa antepenúltima aula do semestre já, né? Estamos aí prestes a finalizar mais um semestre, com a graça de Deus, né? Todos bem, todos vivos. <laughs> né e nós vamos prosseguir para a gente poder conseguir com, entregar com êxito aí o nosso semestre ok tem pouquíssimas pessoas na aula de hoje até agora é, percebi bastante gente faltando nos últimos dias aqui durante as aulas não sei se estão visualizando a aula lá no portal enfim uh, hoje nós vamos iniciar com algumas informações é, eu creio que todos receberam o comunicado da prova oficial é, das Interativas e das Blendeds. Vocês podem confirmar para mim se todos receberam? Ou pelo WhatsApp, ou por e-mail, eu mandei para geral. É, confirma para mim se todo mundo já está ciente dessa situação, que a prova de Interativa e a prova de Blended vai acontecer virtualmente. Está todo mundo ciente? Confirma, por favor. Desculpa, professor, não entendi. Prova oficial de Blended e prova oficial de Disciplina Interativa. Todo mundo recebeu o meu comunicado? Sim. Ah, perfeito. Show de bola. Professor, quanto ao trabalho hoje. que está disponível da sua matéria, dessa? Nós temos até hoje para fazer? É ao parcial 2, né? Isso. Isso, uhum. até hoje. Tá? Na verdade, assim, se mandar hoje, à noite, amanhã, pode mandar até domingo, porque eu só vou, é, eu só vou separar e lançar na segunda-feira, tá? Então não tem problema, não. Pode mandar nesse final de semana ainda, tá? Professor. Oi. Já lançou a nota do PDCA? Porque a minha tá ausente. É, não, não lancei ainda, não. Ah, tá. Tá? já vou lançar. Por isso que eu tô falando aqui, eu vou esperar <laughs> todo mundo enviar. Como eu vou lançar lá na segunda-feira, então quem mandar até domingo ainda ainda vou receber, tá? Mas assim que eu tiver, é, é, assim que for segunda-feira, acredito que pela manhã, é, na verdade na segunda-feira é bem corrido pra gente, mas por, a, da, das sete até umas nove horas é mais tranquilo, que não tem reunião, que não tem muita coisa, eu consigo já lançar lá e já liberar essa parte para vocês também, tá? Daí você já vem quando precisa tirar de oficial, já já fica mais, é, mais mais informações referentes a esse finalzinho de semestre agora, tá? Moçada, esse primeiro momento, eu vou compartilhar com vocês aqui o manual da prova, é, da prova digital, tá? E vou também aqui compartilhar com vocês o, a mensagem que eu enviei para geral. Só me dá um segundo. Que daí eu vou abrir meu WhatsApp, que fica mais fácil eu achar aqui. Pronto. Tá na tela, boa noite, professor. Boa noite, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Que bom, gente. Show de bola. É, uhum. Dei uma olhada agora há pouco ali na, na, nas atualizações dos números do coronavírus em Tangará. Caramba! Ah, Assustador é nem o me negócio, isso, né? Deus me livre. Assustador, caramba assim, eu acho que o pessoal precisa tomar um pouquinho mais de cuidado né, gente? É, também acho com esse friozinho Mas... que vem aí né? Pois é, e o pessoal ah, não toma cuidado o que tá tendo é. de festinha de rolezinho aí clandestino não é brincadeira Ah, não, isso aí eu acho que é muito <laughs> claro, né, de fazer o pessoal não tem noção mesmo é, que, que realmente o negócio mata, né, gente? É, é. Infelizmente as pessoas. Hoje. Oi? Aula normal hoje? Aula normal. normal. Ah, sim, é que alguns colegas falam, é, esqueceram de fazer atividade, aí eles falaram que ia fazer agora. Aí acho que ah, eles tá, não vão participar não. da aula. Mas pedem para eles participar da aula. A atividade eles podem fazer depois que finalizar e mandar até domingo, tá? Ah, até domingo? Ah, tá. Então beleza pode, pode mandar até domingo. Pessoal, sim. vocês têm informação se o aluno Gerson, o Gerson é da turma? Sim, professor, é da turma. Ele não está participando das aulas? Ele tá mandando para mim aqui um e-mail. Acabei de receber o um e-mail aqui, dizendo que ele não está acess tá conseguindo acessar, é, não conseguiu fazer prova, que não está sabendo de nada. Eu não entendi muito bem. É Gelson mas... ou Gerson? É Gerson, Gerson Anjos. Eu acho que é. o pessoal. Terceiro, que... É, terceiro sai mais de algum negócio. Ele acabou de mandar um e-mail aqui, mas ele mandou um outro com a resposta da atividade. Então, eu acho que ele já se se achou por lá. Tem problema professor. não? Professor, ele, ele só estava, acho que ele andou faltando algumas aulas e ficou meio perdido. Mas eu, eu ele já Oi. acredito que ele já se achou porque ele mandou um e-mail com a atividade que acabei de receber. Eu já dei uma localização nele. <laughs> já achamos o paradeiro dele já. Tá. Vou compartilhar minha tela aqui, pessoal. É, nesse primeiro instante, eu vou gastar uns 5 minutinhos, 10 minutinhos aí para falar da prova, da prova digital porque para vocês é, uma, é, uma, é, algo, é algo novo, né? Então, assim, eu acho importante eu gastar um tempinho aqui para poder explicar, tá? Esse aqui foi o e-mail que, todo, que geral recebeu, tá, pessoal? Mandei para todos os alunos do, das minhas coordenações. É, a informação é de que as provas das disciplinas interativas, né, e das disciplinas blended, vocês sabem que, que, que as blended a oficial 2 é realizada pela instituição. Eu acho que a do Paulo, a Blended, que vocês fazem, né? Se não estiver enganado, que é a irrigação e drenagem, é, elas vão ser feitas de forma digital. E também as interativas. Então, como que funciona, moçada? É importante ter a interpretação do conteúdo aqui para vocês não se perderem, tá? A prova ela vai ser aplicada entre os dias 4 e o dia 10. Tá? Entre os dias 4 e o dia 10. Então, ela vai iniciar aqui, ó, dia 4, opa, aqui, junho, dia 4, numa quinta-feira, tá, quinta-feira da próxima semana, e vai finalizar no dia 10, que vai ser uma quarta-feira. Por que isso? Porque nós temos é, um feriado, deixa eu voltar aqui, nós temos um feriado no dia 11, tá, dia 11, quinta-feira é feriado, então a prova, ela vai ser aplicada 4, 5 final de semana aí, sábado, domingo, 6 e 7 oito, 9, e finaliza no dia 10, tá? Ela inicia no dia quatro, meia-noite, um, horário de Brasília, então, às onze e um, aqui no nosso horário local, e finaliza no dia 10, às vinte horas e cinquenta minutos, horário local, beleza? Alunos com uma ou mais provas, então, por exemplo, professor, eu faço quatro interativas e tenho uma blended, tenho cinco provas. Então, alunos que vão ter, que têm mais de uma prova, é, ela, ela pode ser iniciada, você pode fazer essa, esse, essa avaliação em qualquer momento, tá? Dentro desse período aí. Só que uma observação que vocês precisam ter é que, após a prova iniciada, vocês têm três horas para realizar ela, tá? Eu não posso entrar nela, fazer um pouco, sair, aí depois eu volto lá e faço de novo. Não, tá? Você tem três horas para poder fazer essa prova. Ah, professor, a minha, durante a execução da minha prova, a minha internet caiu, eu perdi é, a conexão. O que, que acontece? A prova ela, ela fecha, né? automaticamente fecha a, o, o sistema e é, você, quando abrir de novo, ela vai voltar no local onde você parou. Lembrando que tem que respeita, respeitar as três horas. Ah, professor, acabou a, internet, acabou a, a energia aqui em casa. Corre para casa de alguém que tem energia para você fazer porque são, são, a duração é de três horas. Dentro dessas três horas, o sistema, ele pode, você pode fechar e voltar de novo, que ela, você continua de onde você parou, tá? Esse ponto é muito importante vocês observarem. É, por exemplo, professor, eu tenho cinco provas para fazer. Então, você se programa. Você tem do dia 4 ao dia 10. Então, você se programa. Fazer uma na hora do almoço, na quarta-feira... Outra, depois da aula de sexta-feira no dia 5, depois da nossa aula, outra no sábado de tarde, enfim, você vai se organizando, tá? Então você tem esse período aí para poder fazer, que ficou muito melhor, né, gente? Porque vocês sabem, quem faz prova interativa aí, é, nós só temos dois ou três dias de aplicação no presencial, né? No, no sistema lá na faculdade, né? Quando a gente está presente lá. Então aí teve mais, teve uma semana, mais de uma semana, inclusive, para vocês fazerem essa prova. É, exatamente, na verdade, uma semana para vocês fazerem as provas, tá? Então, não deixem para o último, último momento, não deixem para quarta-feira, dia 10, ali, por volta das nove da noite, porque não dá tempo, tá? Então, vocês têm aí do dia quatro, da quinta até o dia 10, para poder fazer todas as provas que vocês têm. Lembrando, disciplina interativa e blended, tá? A prova oficial das disciplinas. É, AMP e AMI, disciplinas normais que nós chamamos, acontecem de 15 a 19, tá? Então, ó, de 15 a 19. Então, logo, a nossa prova oficial da nossa disciplina da, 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 é, de sexta-feira acontece no dia 19, tá? Então, nós temos a aula de hoje, nós temos a aula do dia 5 e a aula do dia 12. Sim, o feriado é dia 11, mais dia 12 é dia letivo, tá, pessoal? Tem aula. E dia 19... Aí nós finalizamos é, com a nossa prova oficial. Quem passou direto já está de férias da minha disciplina a partir do dia 19, tá? Quem não, quem não passou tem exame dia 29 e 30 para poder fazer, beleza? Então, moçada, importante: o aluno terá o tempo limite de três horas para a conclusão da prova a partir do momento que se inicia, tá? Então, a gente vai ver aqui no tutorial, eu mandei esse tutorial em, em anexo aqui para todo mundo. E mandei também no é, WhatsApp, né? Deixa eu abrir aqui. No WhatsApp, para geral também, quem está na lista de transmissão. Deixa eu só ver aqui, ver aqui, ver aqui, se tá legal. Espera aí. Alguém tem alguma dúvida, gente, aí, quanto à aplicação? A gente já vai ver o manual, mas se alguém quiser perguntar alguma coisa, a gente já mata a pergunta aí. Professor, eu tenho. Pode falar. Diga. É, a, a minha turma. Terceiro semestre, ela tem Blend também? Que eu nunca entendi muito esse negócio. Tá. Onde você vai ver se a disciplina é Blend? Geralmente, é, o, aluno, o professor ele já, já avisa na, na primeiras, nas primeiras aulas, tá? Mas é, você consegue visualizar aqui, ó. Deixa eu acessar o meu portal. Mostrei para mim. <laughs> é é facinho de descobrir. Você tem. É, eu, eu que eu me lembro de cabeça, vocês têm a irrigação e drenagem, que é Blend, tá? Que é com pau. Mas, ó, a partir do momento que você abrir o seu portal, tá aqui, ó, aula modelo professor, essa aqui é MP, tá? Ah, aula modelo, pro... essa aqui são todos professores, eu vou pegar aqui a irrigação e drenagem para você ver como é que ela aparece. Opa. Falha no, falha na performance. Aqui, gente, ó, disciplina interativa KLS blended, tá vendo? Essa aqui, irrigação e drenagem, é uma disciplina blended. Ah, ah, é, entendi. Aqui, é aqui que você consegue visualizar. Deixa eu só dar uma olhada aqui que eu já te respondo também a lista de participantes. Cadê? Aqui. Vamos ver quem está nessa disciplina. Opa, vocês são unicent. Só estate negócio. Irrigação. Cadê você? Irrigação e drenagem. Essa aqui é a moçadinha que está na disciplina. Alberto, Alifer, Alisson, Anderson, tá toda essa moçada aqui, ó. Acho que a maioria de vocês, ó. A Ju de tá aqui, Ludmilla, tá aqui, Marcela, Terceiro Miller... Terceiro semestre não. Oi? Terceiro semestre não. Não, então vocês ainda não estão tempo, tá? Não. Mas Ufa. acho mas enfim, uh, como que eu visualizo? Daí entra no teu. Eu, gente, eu tô falando dessa aqui porque é que eu me lembro agora, tá? Mas pode ter outras disciplinas também que vocês tenham, te, estejam fazendo. É só entrar. Não, interativa a gente tem, só a blend de é. que não. Blended. Ah, tá. Uhum. Ok. Mas é por então. aqui que a gente visualiza, tá? Facinho de ah. descobrir aí. Tá? Ok. Uh, deixa eu mostrar para vocês. Imagina, que isso? Aqui, gente, eu mandei também. É, ontem eu mandei a mesma informação lá que eu mandei no e-mail também mandei aqui no WhatsApp para a lista de distribuição dos alunos do presencial mandei no grupo de líderes também tá lá no grupo de líderes tá aqui esse mesmo texto que vocês receberam no e-mail que a gente acabou de ler em conjunto ali mandei o um manual que a gente já vai visualizar e agora há pouco eu mandei uh, essas imagenzinhas aqui tá que foram uh, umas imagenzinhas que nós criamos aqui para poder facilitar tá que é o dia de aplicação de 4 a 10 onde vocês vão acessar, tá, nesse nesse campo aqui dentro do AVA, é, precisa colocar os dados de RA e dados de localizador e o tempo de prova. E aqui algumas perguntas, né, algumas perguntinhas, é, por exemplo, o João iniciou a prova às 8h35, ele tem até as 11h35 para poder realizar, para poder finalizar, são três horas. Então, a moçada que, que deixa para poder, por exemplo, fazer, é, fa, começar a fazer a prova faltando 20 minutos, 30 minutos para as para as 22h59, quando der 22h59, o, o, o sistema de prova ele vai fechar, tá? E vai registrar somente aquilo que você fez. Então, é, fiquem atentos a isso. Beleza? Então, aqui, moçada, a, essa lista de transmissão aqui dos nossos que eu tenho com vocês, tá? Aqui está a moçada da administração, está a moçada da contábeis, e estão vocês do agro aqui também. Então, eu pedi semana passada que quem não tiver, ah, o Alberto está aqui, o Gerson está aqui, tá dizendo que não está sabendo de nada, não, beleza, que não está olhando minhas mensagens. Então, aqui está, todo, ah, todos os alunos estão inseridos, Karina está aqui também, são todos inseridos nessa lista, tá? Mas, fiquem atentos também ao e-mail, então, eu envio sempre no e-mail e também envio também nessa lista de transmissão do WhatsApp, beleza? Então... É, foi enviado já aí Essa informação Vocês receberam esse tutorialzinho aqui Que nós preparamos, tá? É, ele tá bem fácil, bem simples, pessoal Então, assim, não tem segredo Primeira coisa que vocês vão fazer Gente, a prova ela vai, ela vai estar disponível Entre dia 4 e dia 10, tá? Então, no dia 4, você entrando lá No seu portal, já vai ter um ícone Diferente Esse íconezinho aqui, ó Prova digital, tá vendo? Aqui na lateralzinha direita, na, ah, vocês já estão habituados com o portal, espero eu, né? Tem aqui prova digital. Vocês vão acessar esse esse ambiente de prova digital, né? esse íconezinho, e ele vai abrir essa página aqui, moçada. Nessa página vão estar todas as provas que vocês devem realizar. tá? As provas das disciplinas interativas e blended. Lembrando, a prova de professor vai ser igual nós fizemos a nossa primeira lá. tá? O professor vai disponibilizar lá, por exemplo eu vou disponibilizar na unidade 4.4, por exemplo. Então, eu vou avisar vocês, está na 4.4, vocês entram lá e fazem no mesmo jeito que nós fizemos. Esse aqui é prova digital das interativas e da Blend. Então, aqui, vão, aqui vai estar as provas agendadas para você, tá? Então, vocês vão observar aqui que prova que é, que é a oficial 2, o nome da disciplina, deixa eu dar um zoom aqui para melhorar para vocês, o nome da disciplina, essa versão da prova aqui ela só vai estar disponível para vocês no dia 12, porque daí vai ser o dia que vai ser liberado os gabaritos para vocês verificarem também, tá? Aí vai aparecer aqui a versão e você vai lá no gabarito de acordo com a versão. A data de início, dia 4, a data de término, dia 10. E o que é importante, pessoal, que vocês frisem bastante é, é entrar, no momento que você for fazer a prova, ah, dia 4 eu vou, é, vou fazer a minha primeira prova. Você vai clicar. Clique nesse link, tá? Clica nesse link deixa eu mostrar para vocês. Ele vai direcionar vocês para essa página aqui, ó. Tá? Prova digital vai abrir um outro, uma outra guia aqui, uma outra aba no navegador. Gente, é procure utilizar o, o, o navegador Chrome, tá? O, o, o Google Chrome, porque é nele nós nunca temos problema, tá? Nunca, nós não tivemos problema. Esse sistema de prova digital já foi aplicado no EAD nesse momento de pandemia e super funcionou. Inclusive os alunos estão pedindo para não ter mais prova impressa, só prova digital dessa forma aqui. Os alunos do EAD se apaixonaram. Eu, eu também sou aluno, né? Eu particularmente gostei muito mais aqui desse, dessa forma do que no formato impresso, tá? Porque cê, vocês vão fazer, vocês vão ver quanto é melhor do que aquela, aquele, aquela loucura lá de procura sala, procura onde está a prova, falta a prova, não imprimiu prova, sumiu prova, enfim, aquela loucura acaba com esse sistema. Se o MEC permitir, a gente vai continuar com essa metodologia, creio eu, tá? Então, moçada, vai abrir essa página. Vocês precisam de duas informações. Preste atenção: RA. O que, que é RA? Registro do acadêmico, registro do aluno, tá? É cada aluno tem um código, tá? Cada, cada aluno tem um RA. E o código localizador: esse código localizador é o código da sua prova. Cada aluno tem uma, cada prova tem uma diferente, tá? Então, é, vai localizar pelo esse código localizador. Professor, que onde que eu acho esse raio desse RA e desse código localizador? Aqui nessa página, gente. Na página que você abriu lá dentro do portal. Opa! Que você abriu lá dentro do portal para abrir a prova digital. Então, clicou no link aqui, vai abrir aquela página. Você vai voltar aqui, copiar o RA. Ó, vai da, clicar aqui, dar um Ctrl C. Aí você vem aqui, opa, opa, opa dá um CTRL V no RA, você volta lá, dá um CTRL C aqui no localizador, tá? E você volta para a página da prova, dá um CTRL V aqui no localizador, tá? É no código localizador. Feito isso, moçada, é só clicar em acessar a prova, beleza? Clicou em acessar a prova... Vai aparecer essas informações. Aqui é muito importante vocês prestarem atenção. Vocês vão visualizar. Vai falar que é oi, fulano de tal. Essa é a sua prova. tá? Agora você vai começar a fazer a prova, agora seja né, é, que os jogos comecem, que Deus te abençoe, enfim. E você vai ter aqui o, o nome da sua disciplina, o seu nome, o RA, o campus que você estuda, né, o Nick Tangará. a sua turma, o semestre. Aqui tem informação de quantas questões é a tua prova, pode ter 10, pode ter 12, pode ser 16, enfim. E a informação, após clicar em iniciar, você tem 3 horas para finalizar. Então, feito isso, marcou, li e concordo com as informações, clica em iniciar a prova, tá? Vai aparecer essas orientações gerais, ok? Você clica em entendi, que são essas informações aqui de horário de início, horário de fim, período, e vai abrir a prova para você. Olha que interessante, a prova é desse nesse jeito aqui, tá gente? Nesse formato. Vai abrir a prova para você, aqui por exemplo a questão 1, tá aqui, aqui as alternativas, e aqui do ladinho você consegue acompanhar a quantidade de questões que a tua prova tem, nesse caso aqui do exemplo tem 16, tá? É a quantidade de questões que tem aqui, e a partir do momento que você vai selecionando, por exemplo, essa aqui eu marquei a letra A, vai aparecer um Azinho bem pequenininho aqui na, na, na questão, bem aqui embaixo. Aí tá? você vai vendo quais você já fez, quais ainda faltam fazer. E marquei a alternativa que eu julgo ser correta, clico em próximo, ela vai para a próxima. Gente, não se esqueça de, de, de lembrar do que eu estou falando agora. Clique em próxima. Que tem gente que vai lá na primeira questão, não lê direito, marca a alternativa e vem aqui em finalizar. Vem aqui em finalizar a prova. Aí você finaliza a prova. Você não respondeu nenhuma das outras, você respondeu só aquela, tá? Então é, clique em próxima ou você clica aqui, ó, em cima da questão que você quer responder. Aí ele vai se dire vai redimensionar você para a próxima questão, tá? Se você clicar aqui, opa, se você clicar nesse ícone aqui, ó, tempo de prova, vai aparecer um timerzinho com quanto tempo você ainda tem para executar a prova, tá? Quanto tempo ainda te resta para executar. Outro ponto interessante que em questões que tem, por exemplo, uma imagem, um gráfico, é, uma fórmula matemática, o que é que seja, se você clicar sobre a fórmula ou clicar sobre o anexo ou clicar sobre a imagem, ele vai dar um zoom, tá? Ele vai aumentar a, essa essa imagem para você para você conseguir visualizar de forma é, de melhor da melhor maneira, tá? Ele vai aumentar para você. O que é mais que é importante é, Faz lá todas as questões, anota todas as questões e nós vamos para esse ponto aqui, ó. Sua internet desconectou ou ocorreu algum problema é, que fez você sair da página da prova digital? O que, que acontece? O sistema salva todas as informações das questões que você já realizou. Então, se você estiver no período ainda programado para realizar sua prova, poderá retornar e conectar novamente e continuar a prova de onde parou, tá, gente? Então, não tem, não tem problema, tá? Basta o que? Entrar de novo na no link, conectar, colocar o RA e colocar o código localizador, você continua de onde você parou a questão, ela volta de onde você parou, tá beleza? Outro ponto importante, quando você clica em finalizar, ele vai aparecer aqui, ó, que você, você respondeu, por exemplo, aqui 12 de 12, então você, ah, esqueci alguma, você vai observar aqui, ó, você só respondeu 7 de 12, então você pode cancelar e voltar a responder, e se você desejar finalizar realmente, clique em finalizar e vai aparecer essa, essa página aqui, linda. Por quê? Aqui você já consegue visualizar na hora, não precisa esperar a correção. Você consegue visualizar quantas questões você acertou e quantas questões você errou já de imediato. Assim que você finalizar, as, em, as questões em verde são as corretas e as em vermelho né, são as incorretas. Espero que vocês tenham esse mesmo cenário aqui, o melhor, tá, gente? <laughs> e... Uh, feito isso, o finalizou, tá? O gabarito vai estar disponível lá dentro da disciplina, né? Como é de comum, como é de costume, né? Quando lá na disciplina interativa é, ou a Blended, lá na última opção dentro da disciplina, tem lá a unidade 1, 2, 3, 4, lá embaixo tem lá o gabarito. Você é, prova, é, prova presencial, você clica ali, tem o gabarito. Vai estar disponível dia 12 para vocês conferirem e. O processo de contestação continua o mesmo, né? É, 24, 48 horas após a prova, você pode pedir contestação da questão, enfim, continua da mesma forma. E interessante que é, nesse processo aqui, é, não dá nem 24 horas, a pontuação já foi para o portal. Você já consegue ver quantos pontos você já tirou nessa disciplina, você já consegue ver esse se já está de exame, enfim, você já consegue resolver. Os alunos que não realizarem a prova, pessoal, vai diretamente para a segunda chamada, tá? Automaticamente. A segunda chamada vai acontecer dessa mesma maneira aqui, tá bom? É... Deixa eu ver o que é mais importante. Eu acho que é só isso. Alguém tem alguma dúvida quanto a esse processo? Eu acho que ele é bem simples, tá? Eu, eu particularmente, não acho que tem dificuldade. Tá tudo ok? Alguém ficou com dúvida? Professor. Oi, pode falar. É, por gentileza, você estava falando do Gerson, ele uhum. realmente está com probleminhas, eu não sei o que é exatamente, para o acesso dele, e ele não consegue falar é, na aula, tá? Está com tá com problema o, o computador... microfone? É, deve estar com algum problema no microfone, né? Deixa eu só ver se ele... Ah, ele está aqui. Beleza, já vi que ele está aqui. Ok uma hum. É. Quando a gente, lembra aquele requerimento que a gente fez de matemática financeira, né? Sim. Certo. Ok. A gente já entendeu que vamos ficar na interativa mesmo e pronto. Mas ele, por exemplo, ele fez o requerimento sem adicionar a matemática financeira no portal dele e ele está sem a matemática financeira lá. A uhum. possibilidade de adicionar ou não? Não. O prazo para adicionar. De... Isso, o prazo para adicionar foi até o dia 29 de abril. Tá? Para adicionar. Que ele requerimento físico para você? Sim, mesmo que, que tenha feito o requerimento. O requerimento ele era para incluir a disciplina presencial. Aí eu vim aqui e disse para vocês que não era possível que os alunos que estão com a disciplina interativa mantêm a disciplina interativa e quem não estava para poder incluir a disciplina interativa. É certo, então. Tá? E como que a gente faz? Porque a maioria das pessoas não adicionaram, não confirmaram ela como interativa. Eu mesmo não. Tá. Vocês são estou... de último semestre? Era no portal. Terceiro. São... Terceiro? Não. Vocês podem fazer ela em outro momento. Não tem problema. Tá? Não tem problema não. Pode até ser que semestre não que vem. Não com... ser então esse semestre. Pode ser um semestre não. que vem. Não, não obrigatoriamente, tá bom? Pode ah. ser que semestre que vem ela venha até para você presencial, entendeu? Ai, que ótimo. Tá, Perfeito. não tem problema. Aqui, o problema seria se fosse formando, né? Então, por exemplo, é, tá. ah, professor, eu sou do sexto semestre e eu preciso, eu estou preci terminando agora. Aí seria um problema, mas para quem é um, que não é formando, não tem problema nenhum, tá? Ok, entendi. Beleza. Uh, ok, gente, se ninguém tem mais nenhuma dúvida, é, caso tenham, pessoal, lá no manual, vocês viram aí, ele está praticamente desenhado, né, detalhadamente, é, detalhado, né, com todos os, os critérios, todos os sentidos, as dúvidas também estão ali, e caso vocês precisem de alguma coisa, dá uma consultadinha lá, e ou me procurem, né, para a gente poder ajudar, beleza? Mas vai ser bem tranquilo, a aplicação, a maior preocupação era nos alunos do EAD, é, também foi aplicado dessa forma desde o mês de abril, que foi que lá as provas são mensais, né? É, e funcionou super bem, teve praticamente 99% aí de, de pontos positivos, né? Os alunos gostaram, gostaram bastante. O bom é que a prova já sai na hora, você não precisa sair de casa e ir para a faculdade fazer. Deu super certo espero que no presencial também funcione da mesma maneira, que nós não tivemos nenhum problema aqui na Unic Tangará com isso, tá? Uh só aqueles pontos mesmo de atenção, né? e observar os horários, não esquecer, não deixar para última hora, para o último dia, porque se deixar, vai fazer que nem um amigo meu vai sentar na graxa, com certeza, beleza? Vamos lá então, nossa aula de hoje. Deixa eu compartilhar o slide. Essa aula de hoje. Gente, a aula tem muito conteúdo, tá? Essa, eu disse para vocês que nós começaremos a trabalhar diretamente com gestão agroindustrial nessa unidade, então ela tem bastante coisa. Vai ser necessário que vocês realizem também estudos, é, estudos de forma autônoma. Eu vou deixar no final da aula aqui, algum, um, um, na verdade, uma leitura, mas vocês podem fazer leituras sobre o material, sobre essa aula, lá na biblioteca virtual na biblioteca digital. Tem bastante livro sobre, sobre o conteúdo. Na internet tem muito conteúdo, no YouTube tem muito conteúdo. Então é bem interessante vocês buscarem é, mais conhecimento quanto esse esse assunto de hoje, que ele é bem rico, tá, gente? Ele tem muita informação, tem muita coisa. Beleza? Então vamos lá. Hoje, sexta-feira, iniciando a nossa aula da disciplina de gestão da quali de qualidade na agroindústria. Na aula de hoje. Deixa eu pegar o meu apontador aqui. Na aula de hoje, nós vamos... É, estamos né, finalizando aí a nossa, o nosso semestre, estudando a unidade 4 do nosso livro didático, que trata sobre a qualidade na agroindústria. Em específico, hoje, a sessão 4.2, que trabalha, que trabalharemos a gestão da qualidade, especificamente em, em empresas agroindustriais, tá? Sessão 4.2 requer algumas competências gerais e competências técnicas de nós, é, competências gerais que é conhecer e entender os fundamentos, princípios e programas e também as boas práticas e os pontos específicos da gestão de qualidade, e essa gestão de qualidade voltada para empresas agroindustriais, as nossas competências técnicas de conhecer as técnicas, programas e certificações para implementação de boas práticas na agroindústria e nós vimos aí bastante é, bastante programas e certificações diferentes. É, o conteúdo da aula de hoje vai trabalhar a política da qualidade, a, o BPF, que é a boa prática de fabricação, o appCC, análise de produtos críticos de controle, procedimentos padrões, o POP, é, procedimento padrão também de higiene operacional, PPHO, controle de pragas, é, programas de manutenção papel do consumidor, rastreabilidade e reclamações de cliente, e o objetivo da aula de hoje é que vocês alunos é, tenham conhecimento da importância da implementação da qualidade, de políticas de qualidade nas empresas, deverá entender os conceitos relacionados às boas práticas de fabricação, aos conceitos relacionados à análise de pontos críticos de controle. É, também sobre os procedimentos padrões de higiene operacional e sobre as pragas e programas de manutenção compreender também o papel do consumidor dentro desse processo aqui de qualidade de gestão a, o que, que é a rastreabilidade do produto e é, que pode aí s, é, sanar problemas de reclamação do cliente ou também pode causar problemas com reclamações de clientes ok então olha quanto conteúdo olha quanta coisa. O slide eu preparei ele é, de forma a ficar um pouco menos cansativo, mas tem bastante conteúdo. É, então é importante que vocês tenham aí um caderninho e uma caneta para fazer as anotações, para anotar as dúvidas, as perguntas, para a gente poder conseguir trabalhar. Beleza? Então, let's go! Nessa aula de hoje, vocês vão conhecer algumas siglas, né? Então, é, para iniciar aqui, eu coloquei já um. Um, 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 as informações, as referências dessas siglas, o BPF, que é as boas práticas de fabricação, o POP, que é conhecido, é o queridinho de muitos, né? bem ou odiado por muitos também, dependendo daí da, da, da vertente, que é o Procedimento Operacional Padrão, o PPHO, Procedimento Padrão de Higiene Operacional, o APPCC, análise de perigos e pontos críticos de controle, que também é conhecido como HACCP. Arzed, Analyst and Critical Controls Point, ok? Das duas formas vocês vão encontrar dentro das, das enciclopédias, das, das é, biografias, vocês vão encontrar tanto o APPCC quanto o HACCP, ok? Das duas maneiras. Então, para a gente iniciar, vamos conhecer um pouquinho sobre o BPF, que é a Política de Qualidade, tá? Então, a Política de Qualidade... É, quando implantada dentro das empresas, o que que ela pode causar, o que, que ela pode resultar para as empresas, o que ela pode trazer de benefício. Tá? Então, para iniciar, moçada, nós vamos ver o que, que é essa tal política de qualidade, o que vem a ser esse termo, de que forma as empresas é, conseguem implantar esse esse quesito, esse termo dentro da sua gestão é, operacional. Tranquilo? Então, a política de qualidade é uma matéria, uma diretriz criada pelas organizações pelas empresas pelas companhias pelas entidades com o objetivo de que gente assegurar um padrão de qualidade aos produtos e serviços oferecidos por esta ok então qual que é é o que que é a política de qualidade é um direcionamento uma diretriz é um documento também que pode ser é, que ele é assinado pela gestão da empresa pela diretoria da empresa que o objetivo dele, né, o principal ob objetivo dele, é dar a segurança a todos os produtos e todos os serviços oferecidos por esta empresa na questão da qualidade, assegurar tá? os padrões de qualidade. Quando eu digo um padrão, padrão é o quê? É algo que é padronizado, que é igual, que tem uma, é, uma continuidade, certo? Ele tem uma continuidade, ele tem. Uma, uma muitas vezes ele pode ter certificações para isso para poder assegurar essa qualidade mas o padrão é algo que não tem mudanças que não tem alterações ele segue aquele, aquele procedimento de forma contínua tá? então dentro da política de qualidade de, de uma empresa esses padrões de qualidade esses padrões é, que são executados para melhorias no processo de qualidade dos produtos ou serviços dessa empresa ele pode ser dirigido aí por uma política de qualidade. Tá? A sua política é algo que é tomado por diretriz, por regra, dentro das empresas. Okay? É utilizada como um parâmetro na melhoria contínua dos processos e para também a tomada de decisões. Lembram da tão falada tomada de decisões? Né? Então, para eu tomar decisões, eu preciso. É conhecer os meus processos e esses processos são dirigidos por quem? Pela política de qualidade. Então eu preciso implantar essa política de qualidade, conhecer todos os processos implantados por ela, para quê? Para que eu possa tomar decisões em relação ao futuro da minha empresa, em relação aos procedimentos que acontecem dentro dela. E essas decisões podem impactar diretamente quem, gente? Os nossos clientes. Tá? Então, todas. As tomadas de decisões com que um empresário, que um gestor, que um diretor de uma empresa, um CEO de uma empresa toma, ela diretamente ou indiretamente pode impactar ali a situação com o meu cliente, o relacionamento com o cliente, ok? Olha aí a nossa queridinha, a ISO 9001 define que a alta gestão né, da, da empresa, a direção dessa empresa, né? o diretor, o presidente, o CEO dessa empresa, é, deve estabelecer, implementar e manter, gente, uma política de qualidade compatível com o contexto e a direção estratégica dessa organização, tá? Então, como que funciona? Eu já falei isso para vocês, mas vale a pena ressaltar, vale a pena dizer novamente, vale a pena ver de novo os níveis, os níveis de uma empresa, os níveis de gestão da empresa nós podemos direcionar ele através de uma pirâmidezinha nós temos três níveis diferentes o um nível estratégico que é o primeiro eu acho que o principal desafio de um professor dando aula nessa metodologia não é dar aula é conseguir escrever com mouse tá é terrível nível tático e nível operacional então nós temos aqui dentro da empresa três níveis diferentes de diferentes, perdão, de processos de gestão. Então, ela começa de cima para baixo, tá? Então, a regra, a ordem vem de cima para baixo. Então, dentro do nível estratégico, eu tenho minha direção, minha alta gestão, o staff da empresa. Nível tático, eu tenho os gestores, os, os é, gerentes, né? Ou supervisores, enfim, depende do que a empresa trata. E no nível operacional, nós temos aqui, é, a, o pessoal que executa né, as atividades dessa empresa. Então, quem toma a, a, a decisão de realizar a, uma política de qualidade dentro né, da empresa é a alta gestão, é o nível estratégico aqui, é a alta gestão da empresa, é o nível de staff, que essas decisões vão impactar diretamente no nível tático, no nível operacional e que vai trazer resultado para essa empresa. Okay? Então, é importante entender que é, para quando a empresa ela quer fazer ou ela está é, submetendo a implementar uma política de qualidade, ela deve é, buscar essas informações na ISO 9001, que ela define que quem realiza, que quem executa, é, executa não, que quem define, que quem realiza, que quem direciona a, uma política de qualidade dentro de um ambiente empresarial é a alta gestão da empresa, tá que deve, primeiro, estabelecer Ok, vamos fazer, vamos, implementar, vamos realizar isso. Implementar, então, que é realizar de fato e, e fazer com que todos os, os níveis da minha empresa, todos os funcionários dessa empresa, eles entendam da necessidade dessa política de qualidade e fazer com a, que esse processo de inserção dessa política de qualidade seja realizado de maneira, de maneira é, integral a todos. E outra função dele é manter. Opa, aqui. manter uma política de qualidade compatível com o contexto da empresa. Então, definir, estabelecer, é, implementar, que é fazer com que isso de fato aconteça na empresa, e manter isso por, por, de forma contínua, né? por longos períodos, aí que ela aconteça de maneira contínua dentro da empresa. Então, é essa a, a, a necessidade e a objetividade aí do nível estratégico da alta direção da empresa deve atender aos requisitos e expectativas dos clientes e apresentar comprometimento com a melhoria o que gente melhoria contínua do sistema de gestão de qualidade. então o sistema de gestão de qualidade ele tem vocês têm que entender uma coisa que o gestor ele tem que focar. O foco de um programa de gestão de qualidade, de uma política de qualidade, é melhoria contínua, de que nunca está bom o suficiente. Sempre vai ser necessário melhorar esses conceitos e melhorar esses processos para que eu sempre alcance níveis melhores de produtos e de serviços. Ok? Vocês entenderam o que é a política de qualidade, gente? Entenderam? Alô, entenderam? Entenderam! <laughs> ok, ok. Continuando. Deve-se também estabelecer alguns objetivos dentro da política de qualidade, é, que esses objetivos serão aplicados para o cumprimento dessa política. Então, eu devo determinar alguns objetivos, né? É, algumas metas a serem alcançadas, né? Que esses objetivos, e essas metas, elas vão auxiliar nesse processo de cumprimento dessa política, de que ela vá acontecer de fato dentro da empresa. Resumidamente, pessoal, a política de qualidade é um documento que deve ser assinado pela alta gestão da empresa, comunicado e aplicado a toda a organização, é, estando disponível também para todas as partes interessadas. Quem são essas partes interessadas? Os funcionários, os clientes, os fornecedores, os diretores, enfim, todas as partes interessadas dentro desse processo da minha empresa aqui, dentro da gestão da minha empresa, OK? Os colaboradores da organização, olha aí, é muito importante isso, devem estar cientes de que, de como contribuir para esse cumprimento do, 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 da política de qualidade, não sendo necessário decorá-lo, mas conhecer esse processo. E para isso a, a empresa, a direção da empresa precisa ter a ciência de que esses funcionários precisam ser treinados, precisam ser qualificados nesse novo sistema, nessa nova política de qualidade. Então processos que eram, que, for, que são obsoletos, que não serão mais empregados, não serão mais utilizados da empresa, precisam ser deixados de lado e para que ele, os novos processos venham a acontecer, que essa política e de gestão é, da qualidade aconteça dentro da empresa, todos os envolvidos, então do mama, de mamãe na caducano, todos vão estar envolvidos nesse processo e precisam ser treinados, precisam ser comunicados, precisam estar em, é, em dias em concordância com essa política de qualidade. O conhecimento deve ser geral a todos, ok? Então, resumindo, quem lembra do telecurso 2000 aí vai lembrar, né? Vai, vai, vai saber o que eu tô falando. Então, vamos pensar um pouco e vamos resumir, recapitular aí a aula. Então, política de qualidade, ela é uma um documento, certo? É um é um, um, uma normativa uma diretriz que é criada pela alta direção da empresa, pela alta gestão dessa empresa e que nesse documento contém normas, contém é, práticas que essa empresa vai aplicar, vai tomar para poder melhorar os seus processos, melhorar aí a qualidade dos seus produtos e dos seus serviços, ok? Então, dentro das empresas agroindustriais, os gestores agroindustriais aplicam muito essa política de qualidade por conta principalmente de certificações, por conta aí de liberações, liberações seja ela de crédito, de liberações de investimentos ou liberações de, é, de compras ou vendas para empresas internacionais. Enfim, essas políticas de qualidade elas devem estar definidas nesse processo empresarial nas empresas agroindustriais. Ok? Precisa desenvolvê-los é, levando em consideração Toda a parte, toda, todas as partes da empresa, todas as partes envolvidas. e Não é um documento para inglês ver, para gringo ver, mas sim um, um, uma política, uma norma. Quando a gente fala de regras, normas, diretrizes que devem ser aplicadas cotidianamente ali na vida dos, dos colaboradores, na vida no, no, na, na vida sistêmica e operacional da empresa por completo. Ok? Então. Vamos falar um pouquinho agora. Nós finalizamos aqui a política de qualidade, que é o primeiro passo, né? Que é desenvolver a política de qualidade. Então, boa. Nós vamos ali começar a trabalhar critérios, conceitos e ferramentas para poder melhorar nossa qualidade na agroindústria. E uma, um desses desses conceitos, desses processos é, a serem executados, é o BPF, que é boas práticas de fabricação tá a agroindústria né, ela é uma fábrica ela é uma indústria né, voltadas aí para produtos agro produtos agrícolas produtos que vão ser comercializados é, através da produção né, oriundos da produção agrícola é, de uma determinada região então as boas práticas de fabricação o BPF deve ser implantado dentro da agroindústria desde o processo é, de colheita até o processo da entrega final do produto. Então, são boas práticas que são abrangentes a todos os, todos os passos né, de todos os processos envolvidos nessa produção. É, as boas práticas de fabricação são um conjuntos de princípios e regras para um correto manuseio dos alimentos, que abrange desde as matérias-primas até o produto final. Tá? Vai lá da, da produção até a entrega do produto final. Sendo empregado em produtos, processos, serviços e instalações, com o objetivo de que, gente? Garantir produção de alimentos seguros. Então tu não vai abrir uma garrafa de Coca-Cola e encontrar um rato lá dentro, tá? Então é necessário essas é, a implantação de boas práticas de fabricação para garantir aí a segurança desses alimentos, a segurança do processamento desse alimento para que não tenha problemas que vai aí ocasionar reclamações, né, é, dos clientes e, e uma, uma uma imagem negativa ali da sua empresa, ok? No Brasil, a implantação da BPF veio por meio da Portaria 368 de 97, que é do Ministério de Agricultura, Pecuária e Abastecimento, e da Portaria 326 também de 97 da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, que é exigido, tá? Ó, essas boas práticas de fabricação aqui não é bonitinho, né? Para inglês vir não é exigido aos estabelecimentos produtores ou de industrialização de alimentos para que eles elaborem e implantem essa ferramenta, esse manual de boas práticas de fabricação no seu no seu escopo empresarial, tá? Então, no é, países estrangeiros utilizam essa mesma essa mesma essas mesmas características, essas boas práticas de fabricação, mas quando a gente volta aqui para o Brasil a gente vê é, empresas agroindustriais no Brasil essa, essas duas portarias aqui uma do Ministério da Agricultura e a, de, de, de pecuária e abastecimento e a outra da Agência Nacional de Vigilância Sanitária ambas obrigam determinam né a exigibilidade não é a obrigação mas a exigência né ambas exigem aí que as empresas né, agroindustriais que produzem ou industrializam produtos oriundos aí de de, é, do ramo industrial do ramo agro né, o ramo agrícola ou pecuária, devem ter a implementação dessas boas práticas, né? O BPF inseridas aí no seu escuro, ok? Tem que ter inserido. Então, a, o objetivo da implementação da, da, da BPF na agroindústria, né, na indústria de alimentos, é o que? A prevenção da qualidade microbiológica dos alimentos que com isso garantir que o alimento tenha boas condições de higiene sanitária e dessa forma não ofereça risco à saúde do consumidor então para que, que serve esse documento para que, que opa risquei o um negócio errado para que, que serve a implementação dessas boas práticas de fabricação dentro do, da empresa então o objetivo principal dela é garantir o que qualidade é, sanitária desses né de higiene sanitária desses produtos né e com isso, fornecer aí para o consumidor final, né, para o, o envolvido, o cliente, que é o principal envolvido no processo, produto de qualidade, produto que tenha ali uma, uma condição, né, melhor ali para ser consumido. As empresas é, agroindustriais que não cumprirem com essas regras que determinam ali a, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária e também. A, a, que é a Anvisa e também o Ministério de Agricultura, podem sofrer penalidades legais, ok? Então, são submetidos aí à multa. Então, quando a gente fala aí disso, né, de penalidade legal diante de situações parecidas como essa, que principalmente oriundas do governo, é relacionada à multa. Então, dói no bolso da empresa, ok? Uma outra característica é que todos os colaboradores devem ser treinados. Então, eu já disse ali, mas vale a pena ressaltar novamente, até mesmo os colaboradores da área de manutenção, de áreas cuja atividade possa afetar na qualidade do produto. Todos devem conhecer o manual de boas práticas de fabricação. Devem, conhecer, devem é, ser treinados e devem aplicar essas boas práticas na sua função, na sua atividade cotidiana. Ah, há também a periodicidade desse treinamento, tá? então é algo que é exigido aí por, é, pela, pela Anvisa. Que não pode exceder o intervalo de um ano. Então, os treinamentos eu, eu realizei a todos os meus funcionários no momento que eu fiz a implantação da BPF. E eu tenho que treinar esses funcionários aí pelo menos uma vez ao ano com relação a essas boas práticas, ok? Então, deve-se fazer essa, esse processo de reciclagem do, no, do, do funcionário que está envolvido aí em empresas agroindustriais, principalmente ali que trabalham com a produção alimentícia. Que devem inserir essas boas práticas de fabricação no seu escuro, beleza? É, pessoal, alguma dúvida quanto às boas práticas de fabricação, à implementação? Então, nós temos ali que ela é um documento regulatório, na verdade, né, porque precisa ela, ele, a, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária e o Ministério da Agricultura e Pecuária eles regulamentam as empresas, eles, eles é, necessitam que as empresas tenham esse manual de boa prática de fabricação e que cumpram esse manual, essas regras ali e para que ela consiga manter as suas portas abertas, né? Então, se não tiver, ela pode sofrer as sanções, as penalidades legais e que são aplicar, aplicação de multas e até o fechamento dessa empresa, ou a suspensão das suas atividades. Ok? Há alguma dúvida quanto a isso? Não, senhor. Ok, espécie de alface que tá bonito demais, tá doido. É, outra situação que vale a pena lembrar é sobre o, o foco ali para é, a atividade, a aplicação do, das boas práticas de fabricação na atividade de todos os colaboradores. Então, todos os colaboradores devem ser treinados nesse manual de boas práticas, devem realizar essas boas práticas dentro da, da, da sua função cotidiana e. Devem ser treinados aí pelo menos uma vez ao ano, né? Como se fosse um reforço, uma reciclagem nesse manual de boas práticas e aplicar essas boas práticas diariamente, ok? O programa de boas práticas de fabricação pode ser dividido em os seguintes itens, tá? Esses itens aqui, moçada, nós temos ali no livro didático de vocês a especificação de cada um deles, tá? o que cada um deles é, responde perante a Anvisa, perante o Ministério de Agricultura, o que cada é, item desse aqui necessita e representa dentro desse manual. Então, quais são os itens que são é, analisados ou que são que compõem ali, vamos dizer a palavra que compõem o nosso programa né, de boas práticas de fabricação? As instalações, então, as instalações da agroindústria, é, é importante ali a, a verificação das condições do prédio, das condições dos equipamentos, da condição dos aparelhos, da condição da estrutura né, que é empregada para essa agroindústria. A saúde e higiene do pessoal, né, dos colaboradores, dos trabalhadores, a importância nesse né, cuidado assim como nós vimos em unidades em sessões anteriores sobre algumas, é, alguns critérios relacionados à saúde, bem-estar e higiene da equipe. Então, empresas que trabalham com produtos alimentícios, empresas agroindustriais que processam esse produto, é um critério de extrema importância aqui a questão de saúde e higiene da equipe. Okay? Outro item, limpeza e sanitização, certo? então a limpeza e sanitização do ambiente, das instalações, a, da matéria-prima, dos equipamentos, do prédio, da estrutura como um todo, né, a limpeza e sanitização dos, dos materiais, equipamentos e também da equipe que opera isso aí. É verificado também dentro do programa de boas práticas de, de, de fabricação as operações da empresa. Então é, é analisado né, dentro do, desse contexto, todas as, a, toda a parte operacional. Então, todos os processos que envolvem a condução desse negócio, a condução dessa, dessa produção né, desse produto, a, ou manipulação desse produto dentro da estrutura da empresa, dentro das instalações da empresa. Outro ponto extremamente importante é o controle de pragas. Então, ali, medidas que vão ser relacionadas a controle de pragas dentro desse ambiente, dentro das instalações, para que não tenhamos aí mais Coca-Cola batizada com rato, né? nem chocolate com bichinho. Então, enfim, são é, melhorias que devem ser implementadas dentro do processo aí de boas práticas de fabricação. Registro e documentação de quê, professor? Registro e documentação de todos... Os outros processos envolvidos nisso aqui. Então, tudo que for realizado, eu vou pedir para que vo... Na verdade, eu pedi semana passada para que vocês fizessem a leitura do livro didático. É... Então, vocês já realizaram, teoricamente, a leitura de cada um desses itens. Então, tem um texto lá relacionado a cada um, explicando, detalhando quais são as observações que o Ministério da Saúde, que o Ministério da. Da, do Meio Ambiente e, e, e Agricultura observam, o né, Ministério do Meio Ambiente Ministério da Agricultura observa dentro desses, desses itens é, a observação que a Anvisa realiza dentro desses itens. Então, em cada critério que a empresa precisa atender diante a esse, a esse programa de boas práticas de fabricação. Então, no livro didático de vocês já existe essa especificação de cada um, eu trouxe de forma resumida, expliquei um por um que de forma resumida, mas lá vocês vão encontrar. Aí de forma mais específica, é, todo esse conteúdo. Ok? É, alguém gostaria de comentar, já que vocês realizaram lá a leitura do livro, algum ponto que chamou a atenção de vocês nesses critérios aqui, nesses itens? Vamos lá, podem começar, por favor. Ou eu posso chamar um para comentar também. Deixa eu só ver quem é está que aqui. Um de cada vez. É, um de cada vez, para não tumultuar. Deixa eu olhar quem tá aqui. Aí, aí eu abro aqui e tá todo mundo saindo da aula. Vai lá, André, já que tu falou aí. Eu não, eu não fiz, professor. Você não leu, André? Tem que ser sincero, né? Poxa vida, isso me é quebra, bicho. Pessoal, alguém quer comentar? Olha. Sem tumulto, isso... sem, sem, tumulto sem, sem Sem muito barulho, sem muita bagunça, Gente, é extremamente importante que vocês. É, lógico, nós já vimos aí todo o conteúdo, o, o, o conteúdo geral sobre qualidade, sobre gestão de qualidade, ferramentas, inúmeras ferramentas, certificações. Mas essa unidade 4, gente, ela é específica para o trabalho de vocês no dia a dia, para o trabalho de vocês no campo. Então, é muito importante que vocês realizem pesquisa, que vocês realizem é, é, análise, que vocês realizem a leitura desses conteúdos, tá? Então fica mais uma vez a dica para vocês para não vacilarem isso aqui é muito importante então pessoas que estão dentro da, das empresas agroindustriais que são gestores que trabalham com esses programas de qualidade estão muito bem empregados estão muito bem assalariados com relação a isso então mas precisa ser bom precisa conhecer os processos tá e a nossa região carece muito de profissionais que trabalham esse tipo de gestão. Estão buscando muitos profissionais da, da engenharia de produção para trabalhar isso aqui. Tá? Então fiquem atentos, abrem os olhos aí, porque é uma área que precisa muito de profissional, que está pagando muito bem e vocês vão ter muita oportunidade com isso aí, mas precisam ser bons no que vão fazer, beleza? Vamos lá então, continuando com as boas práticas de fabricação. Ainda temos algumas informações, porque é um conteúdo que ele é bastante é, é amplo e é bem operacional dentro das empresas. Tá? Então, algumas operações é, que são realizadas no manual da, do, das boas práticas de fabricação requerem alguns tipos de detalhes, né? algumas ações que vão ser empregadas, que vão ser realizadas dentro do programa de boas práticas eles precisam ser detalhados, né, porque são muito específicos, né. Por exemplo, um processo de é, higienização ou sanitização de uma matéria-prima que acabou de chegar do campo ali para o ambiente, ambiente de controle de qualidade, que esse, esse é, ambiente é um laboratório que vai fazer a análise das amostras retiradas lá do campo, para ver os, os teo, o teor, né, é, de, de nutrientes daquele produto, o teor de nutrientes do solo, o teor de nutrientes que, vão, que pode ser realizado após o produto, o que pode, pode ter no produto final após a manipulação. Então, esse processo, esse procedimento, procedimento, melhor dizendo, ele é muito detalhado, ele tem muitas pequenezas ali, tem muitos processos envolvidos. Então, é fundamental nesse momento que a, a, o manual de boas práticas de fabricação ele traga alguns procedimentos padronizados para aquilo para que aquilo aconteça tá e esse procedimento padronizado nós, nós chamamos ele de pop né vocês conhecem já ouviram falar nós já falamos em aula que o, o pop é o procedimento operacional padrão então é um procedimento de uma operação que é padronizado então esse procedimento padronizado de uma operação ou pop ele deve acontecer da maneira que ele está descrito, ok? Da maneira que ele foi especificado ali para que aconteça. Então, o que é o POP? O POP é um documento que descreve passo a passo. Gente, quando eu digo passo a passo, é passo a passo mesmo, tá? É, em questão de gramas, né, medidas, centímetros, milímetros, posição, enfim, tudo tem que ser minuciosamente detalhado no POP. De como executar as tarefas necessárias de forma adequada e também descrever qual é a frequência ou execução dessa atividade. Os itens que devem ser verificados e controlados, assim como com quem é, é também com quem é o responsável para realizar, para executar essa tal ação. É, e também o responsável pela atualização desse procedimento. Então vamos entender aqui. Então Recebi lá uma amostra é, de um determinado produto, é, acabou de sair do campo ali, então eu vou fazer pesagem, vou, vou verificar a quantida, o, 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 o tamanho, por exemplo, do grão o tamanho da amostra, vou contar a quantidade, vou fazer uma análise de nutrientes, vou fazer uma análise de. É, é, de químico, análise química, a fazer testes, vou fazer análises biológicas, verificar se tem algum tipo de doença, se tem alguma praga, vou conseguir verificar ali uh, também o, a umidade. Então, eu consigo ter ali várias, né, eu preciso de analisar várias vertentes e essas vertentes e essas possibilidades, né, tamanho, cor, cheiro, uh, nutriente umidade, o que tem naquele produto, o que tem naquele naquela amostra, todas elas precisam ser, ser anotadas, precisam ser detalhadas. E o POP, esse procedimento, ele vai fazer com que esses processos venham a ser detalhados, desenhados ali, para que eles aconteçam de maneira padrão. Então, muitas vezes, vou, vou falar aqui, mas muitas vezes, por exemplo, é, se eu retiro uma amostra de um determinado lugar e eu levo ele para um determinado ambiente, eu tenho que fazer primeiro o quê? a verificação da temperatura depois é, depois de verificar a temperatura eu tenho que verificar a, a, se existe qual que é o grau de umidade daquela amostra porque se eu realizar algum outro procedimento antes pode ser que ele perca umidade então eu não vou ter essa informação ali de fato precisa no momento em que eu recebo então assim o pop ele vai detalhar quais são os procedimentos e det nesse detalhe entra de fato aí o que vem a ser realizado antes, o que vem a ser realizado depois. E se no momento que eu estou realizando esse procedimento eu percebo que uh, eu posso fazer uma melhoria, que eu posso fazer uma, uma, uma modificação, eu posso fazer alguma alteração nesse processo, então eu, então eu que sou responsável por realizar esse procedimento, eu que sou responsável por fazer o POP, eu também estou ali responsável por fazer essa atualização. Então, se eu perceber que, que é necessário fazer uma atualização, que é necessário fazer ali uma, uma, uma nova inclusão de um procedimento, eu sou o responsável por de redesenhar, redefinir esse pop e levar isso para a alta gestão da autorização. tá? Então é super usual, gente. Então, principalmente em laboratórios de análises, é, de amostragem de produtos, por exemplo, soja, milho. É, algodão, é, que recebe ali produtos para é, lotes de produtos para ir para a indústria, uh, tanto também na parte é, de, de produtos animais também, controle de qualidade de produtos animais, amostragem, verificação, exames para ver a fitossanidade. então entender se existe algum tipo de problema naquele animal, se a, a qualidade daquela carne, por exemplo, ela atinge os níveis esperados pelo consumidor, enfim, é, é, são processos que são desenvolvidos, e esses processos, pessoal, eles passam todos pelo procedimento operacional padrão, todos são realizados, são desenhados é, por, por esse procedimento operacional padrão, que vai definir o que deve ser feito, o que deve ser realizado, ok? O, as boas práticas de fabricação, também é um documento exclusivo da organização, que descreve o trabalho a ser executado e a forma correta de fazê-lo. Por isso podemos considerá-lo, é, consultá-lo, perdão, no dia a dia para esclarecer as dúvidas e as rotinas dos processos. Então, por exemplo, é, chegou aí o André lá na empresa e ele recém-contratado e ele vai ali. Acompanhar o dia a dia, por exemplo, ali do analista de laboratório, ele vai acompanhar o dia do agrônomo ali, entender e verificar. E aí, o André ele é o responsável aí por manter a, o programa de boas práticas de fabricação nessa empresa, por manter, por acompanhar, por redesenhar, por executar. Então ele vai acompanhar esse processo, ele vai acompanhar de perto, em loco, ali com as pessoas que estão executando e ele vai analisar. O POP que foi feito para aquela operação, ele vai analisar esse, esse projeto de boas práticas que está dentro lá daquela, daquela política de qualidade. Então, ele vai ver, entender, vai verificar. Então, a pessoa nova que acabou de chegar na empresa, ela vai utilizar desse, desse documento para conhecer a empresa. E o André, como ele é responsável por esse, por esse departamento, ele vai entender ali, observar e verificar se precisa fazer alguma alteração, se precisa fazer alguma mudança nesse processo. Porque ele entende, junto com a pessoa que está operando, que se fizer de outra maneira vai ter mais eficiência no trabalho. Isso super é, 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 é de extrema importância e é super aplicado dentro das empresas. Essa revisão, tanto que o manual de boas práticas de fabricação, tanto quanto os POPs né, que, são dentro, que estão dentro desses processos, eles são revisados periodicamente. Então, a cada três meses, seis meses, enfim, depende do que a empresa define, eles são revisados para poder ver se aquele processo que está no pop ainda, ainda é, está sendo aplicado e se ele ainda está trazendo resultado para a empresa. Tá? Então é muito importante esse processo de revisão também ali do, do pop da boas práticas de fabricação é, das empresas agroindustriais. Ok? Gente, algum comentário? Falando mais como da cobra sozinha aqui hoje, e aí, gente. Esse POP, ele é utilizado apenas... Ele é transparente ou é só para a pessoa, quando vai entrar dentro da de empresa, só para a área que ela vai trabalhar? Ah, tá. Boa pergunta. Ela fica, ele fica disponível para todos, tá, Juliana? Pra, é, na verdade, é, dentro dessa diretriz de política de qualidade, ela já define que os POPs, né, os procedimentos operacionais, eles devem estar destacados, eles devem estar visíveis ali é, nos departamentos. Então, por exemplo, eu estou dentro do lado, do, o exemplo que nós estamos usando aqui, dentro do laboratório de análise de qualidade. Então, na, vai, tem que ter um mural, tem que ter um, um local ali que vai ficar visível, vai ficar exposto ali esse procedimento. Tá? Então, ele é de acesso a todos, o, a todos os, os colaboradores, a todos os departamentos, então todos têm que ter acesso a essa informação. Assim como a política lá já define que todo o escopo da empresa... É, todos os funcionários né, devem estar de, de acordo e devem conhecer esses procedimentos, ok? Fica disponível, fica visível para todo mundo. Ah, tá. Let's go, então, vamos continuar. Vamos conhecer mais um procedimento padrão de higiene operacional, tá? É o PPHO que é realizado, né, através da, da resolução SDA número 10 de 2003, o PPHO corresponde aos mecanismos descritos, desenvolvidos, implementados e monitor, é, monitorizados que ob, é, objetivam definir de forma rotineira pela qual o estabelecimento industrial evitará contaminação. Preservando a qualidade e a integridade do meio ambiente antes, durante e depois da operação industrial. tá? Então, esse procedimento aqui, peraí, o pessoal, deu um engasgado aqui, tem um aluno perguntando se está tendo aula. Peraí, deixa eu só responder aqui. Sim, está tendo aula desde fevereiro. Isso, vamos lá. Então, esse procedimento padrão aqui, que, que é relacionado à higiene, pessoal, ele, ele deve ser implantado, é, e ele é de, de extrema importância também, principalmente para empresas que manipulam alimentos. Então, vou fazer a manipulação ali, por exemplo, de, vamos pensar ali num frigorífico, um frigorífico, um abatedouro ali de frango, um abatedouro de indicado que vai fazer ali o processo, o manejo de receber esse produto vivo, né, essa matéria-prima viva, vai fazer o abate, vai fazer ali todo o procedimento para é, chegar ali no produto final, embalado, etiquetado e finalizado. Então, existem alguns processos, alguns procedimentos inseridos dentro desse escopo, né, que são trabalhados através desse pro programa de, de procedimento padrão de higiene operacional. Ele, parecido com o nosso POP, tá? Ele é muito parecido com o nosso POP. Ele também é, é realizado pelas empresas, é definido lá na nossa política de, de qualidade, tá? Ele, após definido pela política de qualidade da empresa, ele deve ser, é, deve ser estruturado, né? E essa estruturação também deve ficar disponível a todos os colaboradores em todos os ambientes da empresa. Então, o que é interessante nele é que ele trabalha toda a parte de higiene da, da agroindústria, né, da indústria propriamente dita, antes, durante e depois da operação. Então, de que maneira esse animal chega ou esse produto, esse insumo chega ali, soja, as, as frutas, enfim, chegam é, dentro da indústria, dentro da agroindústria. É, de que maneira ela é sanitizada, ela é higienizada? De que maneira é higienizado o ambiente onde esse alimento ou esse animal é manipulado? Né? O animal também não deixa de ser alimento, mas no momento ali ele ainda está vivo, então necessita ali, de um procedimento operacional para limpeza e higienização tanto do produto, da matéria-prima ali, do animal, do vegetal, do, do insumo, tanto do material, das bancadas... Das facas, ah, da, da, dos equipamentos, dos utensílios, quanto também da limpeza após a manipulação desse alimento, após a manipulação desse produto. Tá? É esse procedimento de higienização que deve ser observado e tem um padrão para isso. E esse padrão é controlado, tá, gente? Então, vocês, como gestores é, de, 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 das empresas agroindustriais, serão os responsáveis. Por determinar quem serão as pessoas que vão observar, que vão monitorar esses procedimentos. Esses procedimentos são extremamente rigorosos, porque nós estamos tratando aqui, principalmente nessa disciplina, de um contexto que é muito importante para as empresas, principalmente as empresas da agroindústria, que é a qualidade do produto. Então, a qualidade do produto, quando a gente vai tratar da área agroindustrial. Que trata de, diretamente de alimentos, que trata diretamente de insumos, de parte ali, de, de alimentícia, é de, ou também da parte que vai trabalhar medicamentos, que também existem muitos medicamentos oriundos da, da, da agroindústria, que vão necessitam de trabalhar, de fato, a qualidade nesses processos, a qualidade desse produto que vai ser entregue lá no final da operação. Então, tu, todos os fatores que envolvem. É, esses procedimentos que acontecem desde a chegada da matéria-prima até mesmo do plantio, então é, processos de qualidade na, na gestão do plantio, na gestão da colheita, na gestão da manipulação, da armazenagem desse produto, dessa soja, desse milho, desse animal, dessas frutas, dessas verduras lá, é, desses legumes. Então, é, e todos esses processos de, de, de manipulação devem ser rigorosos quando nós estamos tratando aí de controle de qualidade, tá? Então o processo padrão de higienização operacional ele é definido aí pelas diretrizes trazidas pela a, a nossa política de gestão de qualidade pela nossa política de qualidade e eles são aplicados em todos os, todos os momentos dentro da agroindústria tanto na antes do, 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 na, da manipulação durante a manipulação desse produto e depois da manipulação para manter esse controle ali de higienização tá tem por objetivo evitar a contaminação direta ou cruzada ou adulteração dos produtos por meio das superfícies ou equipamentos, utensílios, instrumentos de, de processo e manipuladores de alimentos, tá? Então, todos os, todo, tudo aquilo que está envolvido nesse processo de, de, é, de manipulação desse alimento ou desse, desse produto, ele deve ter rigorosamente atender esses, esse padrão de higienização operacional, tá? Então, para que não haja aí a contaminação do produto, não haja a contaminação do alimento e que também não haja aí a perca ou a adulteração do sabor, a perca da qualidade desse produto, desse alimento ali que vai chegar para o consumidor final, ok? Eles ainda apresentam é, apresenta, portanto, um programa de escrito. Ele é um programa que é escrito, assim como todos os outros, que, que é desenvolvido, implementado e monitorado pelos estabelecimentos que envolvem os procedimentos pré-operacionais e operacionais que devem ser executados diariamente e periodicamente por essas empresas, tá? Então, esse documento, como eu disse, ele fica disposto ali, ele fica visível, ele fica disponível para todos os envolvidos, assim. É, como nós temos aqui, eu vou desenhar aqui, nós temos o um, um, um macro pessoal que é a nossa política de qualidade, certo, que nós já vimos ali, que nela todos os funcionários são treinados, né, todos os funcionários conhecem. E nós temos as micro, então nós temos aqui programa de qualidade, de higienização, nós temos os, os procedimentos operacionais padrão de qualidade nós temos vários outros que estão envolvidos aqui dentro desse macro que é a nossa política de qualidade então quando a empresa ela ela, ela faz uma política de qualidade ela aplica ela determina todos esses procedimentos padrões aqui todos esses é, esses é, programas de qualidade dentro da empresa e todos os funcionários são treinados em todas as esferas desse procedimento tá então esse procedimento operacional de higienização, ele apresenta, dentro desse escopo aqui do nosso, da nossa política de qualidade, dentro desse programa de política de qualidade, um documento formal assinado, redigido, revisado também com periodicidade, assim como o POP é, e ele fica exposto ali em todos os ambientes da empresa, em todos os ambientes da agroindústria que necessitam, dessa padronização ou que faz passam por esse processo de manipulação desse insumo, ok? Desse produto. E essa é, é, esse procedimento ele deve acontecer com periodicidade ou até mesmo diária e, e muitas das vezes diariamente dependendo da agroindústria, tá? Que são eles: limpeza, sanitização, conservação e manutenção sanitária das instalações. Então tem que fazer a manutenção dos equipamentos, a limpeza periódica desses equipamentos, a revisão desses, desses equipamentos, manutenção deles, para que, que eles não adulterem ou contaminem esse produto. Tá? E assim também dos utensílios que são utilizados né, em todas as esferas ali da manipulação desse alimento, desse produto. Ok? Ainda. Ele serve, olha aqui que imagem bonitinha, né? ele serve para garantir os produtos, é, é, garantir que a qualidade dos produtos agroindustriais deve ser, deve ser ainda realizar o controle de pragas. tá? Então, nós passamos aqui dentro do procedimento operacional de higiene que trabalha diretamente a sanitização e a limpeza é, dos equipamentos, utensílios, até mesmo da matéria-prima, né? do insumo, do, do, do vegetal, tanto ele vegetal ou animal que vem para dentro das dependências da indústria e ele também tem uma vertente aí um braço que vai cuidar que vai tratar do controle de pragas dentro da empresa tá dentro da indústria então é composto esse esse braço essa ramificação do nosso procedimento padrão de higiene ele vai ele é composto por um conjunto de ações que visam o controle de pragas no estabelecimento a fim de impedir a atração o acesso e a proliferação disso tá o controle deve ser realizado em áreas internas e externas da agroindústria, que são controles de insetos, controles de roedores, controles de pássaros, que são pragas aí que podem contaminar ali a produção, que podem contaminar ali a, a, os, os produtos que são originados aí da agroindústria, ok? Deve-se realizar a vedação correta de portas, forros, janelas, instalações, barreiras, além de fazer o uso de ralos e tampões e tampas, ok? E essas medidas são preventivas, tá, gente? Ah, o que, que isso quer dizer? A prevenção aqui, né? ou a realização desse controle interno e dentro das dependências da agroindústria, ali, em todos os ambientes, quanto externo, na região, na redondeza ali, para evitar proliferação, para evitar é, o, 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 a invasão de insetos, de roedores, de quaisquer outras pragas, de pássaros, pombos, enfim. Dentro da, da empresa, é necessário que essas medidas sejam preventivas, eu tenho que prevenir. E, na verdade, isso é uma regra, deveria ser uma regra, né? Mas nem sempre é, as medidas preventivas são 100% efetivas, tá? Então, muitas das vezes, a medida também ela pode acontecer de forma, é, na, na, na prática ali, como... É, como... Uma metodologia de, de conseguir ali eliminar um problema já existente, tá? Um problema que já foi que já acontece dentro da empresa, tá? Então essas medidas de, de controle de pragas, ela teoricamente, né? Ela é, de, deve ser tratada como medida preventiva para evitar a proliferação evitar ali a, o acesso desses dessas pragas dentro da agroindústria, ok? Então, ela, teoricamente, ela precisa ser tratada como uma medida preventiva e não como uma medida executiva ali, depois que a coisa aconteceu. Mas as empresas, elas têm que trabalhar nas duas vertentes. Então, ela tem que ter dentro do programa aqui de, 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 é, de procedimento operacional de higienização da empresa, as duas medidas. Uma medida que é preventiva, que vai trabalhar ali, de fato, o controle disso, o controle dessas pragas, né, prevenindo essa, essa contaminação e também a medida efetiva em cima de possíveis ou quaisquer situação que incorrer, que acontecer dentro da empresa nesse processo, ok? Então deve tomar bastante cuidado nesse momento em que nós estamos manipulando ali, ou no momento em que não tem nada acontecendo na empresa, durante a noite, durante o ambiente que a empresa, que a, a indústria está fechada, que haja ali o acesso né, é, é, desses. Desses, é, dessas pragas dentro do ambiente. porque Quando nós estamos trabalhando principalmente na agroindústria, é, a atração desses insetos é muito corriqueira. Né? Principalmente a gente vai trabalhar com grãos, vai trabalhar aí com armazenagem de grãos. Então, é uma fonte de alimento riquíssima para os roedores, principalmente. Aí, e, e é super importante ter esse controle, esse cuidado, essa verificação cotidiana. Da, desse controle de pragas, desse programa de controle de pragas dentro da empresa, tá? Porque essa contaminação pode acontecer e compromet comprometer vários lotes do produto, vários lotes aí da, desse insumo que pode ser aí aplicado, que pode ser vendido, que pode ser comercializado. ok? Então é importante ter esse cuidado também dentro da empresa com relação às pragas e esse controle de contaminação por pragas aí, ok? Mas pessoal, alguém tem alguma dúvida? Mais alguma? Não, né? Alguém tem alguma dúvida? Porque até agora ninguém perguntou. Começa a acreditar que a aula tá boa desse jeito, pessoal. Ninguém fala nada, ninguém pergunta nada. Olha quem apareceu na minha aula, o Alisson. Acho que a última vez que ele assistiu minha aula foi presencial ainda. Lá em fevereiro. Mais alguém, pessoal, quer comentar algo? Então, Segue o fluxo. Vamos ver mais uma medida de segurança, mais uma medida é, que vai ajudar nesse processo de gestão da qualidade dentro do nosso da nossa política de qualidade da, da agroindústria, ok? Que é o que? A nossa parece é código genético isso aqui é APPCC, análise de perigos e pontos críticos de controle dentro da agroindústria, ok? O que, que é isso, gente? O que, que é essa sigla? aqui, é um palavrão? constitui uma referência internacionalmente aceita para sistemas de segurança de alimentos, tá? diretamente aqui trabalhando dentro da agroindústria. Essa ferramenta tem uma abordagem preventiva, sistemática e, abrange, e abrangente, sendo que a sua implementação promove o cumprimento de exigências legais e permite o fornecimento de alimentos, que é principalmente o que? Seguros, aos consumidores que vão ingerir esses alimentos, ok? Perigos são, o que, que são perigos? O que, que é perigoso dentro do ambiente agroindustrial, aí dentro da indústria? Perigos são agentes, substâncias ou materiais de origem que podem ser biológica, química ou física, que podem causar agravos à saúde ou dano ao consumidor. Então, quando nós estamos tratando de empresas agroindustriais, da agroindústria propriamente dita, nós temos que tomar um determinado cuidado com é, essa contaminação biológica, química, química, física ou biológica, dos alimentos ou dos insumos que nós estamos trabalhando. Tá? Então, esse programa aqui de análise de perigos e pontos críticos de controle, ele vem para poder trazer o que? Segurança aqui, ó. Segurança para o consumidor, né? E essa segurança incorre aqui em todos os produtos que essa empresa manipula e essa segurança é, também está atrelada à qualidade do nosso produto, ok? Então os perigos é, são também conhecidos como contaminantes, tá? Então eu posso chamar de, de contaminantes todos a, todas as situações incorridas no nosso processo agroindustrial. E esses perigos ou esses contaminantes eles podem acontecer de três vertentes, de três formas diferentes dentro da nossa agroindústria. Pode acontecer de forma física, de forma química ou de forma biológica, tá? Com controles biológicos, químicos e físicos. Então, os perigos químicos são Vou até trocar a cor aqui. Os perigos químicos são Quando a gente marca aqui de vermelho é importante para a prova, tá, gente? Então fica a dica aí. Perigos físicos são materiais estranhos, indesejáveis por falhas de manipulação ou no preparo, que podem ser encontrados nos alimentos, por exemplo, a coca, né, o rato na coca, podendo ser repulsivos ou causar o que ferimentos. Né? Vai esquecer um bisturi aí dentro da. ou uma gilete dentro da garrafa de refrigerante. Ou dentro do, do, de um lanche, de um hambúrguer ou uma pizza congelada. Então, como por exemplo, né adornos como brincos, anéis, né? Você vai morder o lanche ali e acha um brinco lá dentro. Pedaços de plástico, de vidro, ossos, pregos aí que é exagero também, né? pregos e fio de cabelo no alimento, tá? quais que são os contaminantes químicos, os riscos químicos que esses alimentos podem é, estar suscetíveis, podem estar expostos ali no ambiente agroindustrial. São substâncias tóxicas que, ao estarem presentes no alimento, pode causar algum dano ao consumidor. Tá? Esse dano pode levar, inclusive, à morte. Vamos, por exemplo, água sanitária, detergente, inseticida, algum tipo de lubrificante desengordurante. Então Fez a limpeza lá no procedimento operacional de higienização, né? Operacional, procedimento de, de, de higienização ali dos utensílios, das máquinas, dos equipamentos, e não não é, realizou aquele procedimento de maneira concreta. né? Acabou deixando ali algum, é, é, algum vestígio ou algum resíduo de água sanitária ou de detergente no, no equipamento e esse. É, resíduo ali químico acabou contaminando o alimento que foi processado logo em seguida, tá? Então esses são alguns dos riscos químicos que podem ocorrer dentro da, da agroindústria, que todos nós estamos ali passíveis e suscetíveis a, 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 a acontecer, ok? Conosco. E quais que são os, perigo, os perigos biológicos ou os contaminantes biológicos? São os organismos vivos que estão presentes nos alimentos que podem causar doenças. Salmonella é um exemplo claro, rico disso. Entre eles podem ser incluídos os micro-organismos. O que, que são os micro-organismos? As bactérias, os fungos e alguns tipos de parasitários também. Tá? Então, a, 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 se vocês perceberem, é uma causa e, um efeito de causa e consequência. Então, se eu não realizo o procedimento de higienização operacional de forma coesa, de forma né, que, que, que realmente condiza. Com aquilo que está estruturado lá no, no procedimento, eu acabo colocando em risco é, o meu consumidor, eu acabo colocando em risco o meu cliente. E esse risco né, vem através de contaminantes, e esses contaminantes são, são, podem vir de três maneiras: os contaminantes físicos, que eu posso esquecer algum produto ali, algum brinco, algum anel, uma unha, um cabelo, um pedaço de vidro dentro do alimento os riscos contaminantes químicos, né, que geralmente eles são oriundos ali de materiais de limpeza, de alguma situação incorrida ali na higienização incorreta dos utensílios, e os contaminantes biológicos aí, que são ah, os micro-organismos, na maioria das vezes, que acabam, acabam trazendo algum Problema de saúde aí para o consumidor, para o cliente. Esses micro-organismos acabam causando ali algum tipo de doença, algum tipo de é, é, problema, né? Uma diarreia no, no nosso consumidor, tá? É, a, como eles, bactérias, vírus, fungos e também alguns parasitas que podem vir ali, né? Geralmente acontece muito quando se consome algum tipo de alimento oriundo aí é, de animais vivos, né? Por exemplo,. É, é, uma carne crua ou carne mal cozida, né? De algum algum produto. Então, o um controle de qualidade no processo de fabricação, no processo, processo de manipulação desse, desse produto, ela é extremamente importante para poder erradicar ou eliminar, aí, pelo menos, parte desses é, contaminantes aí que vão implicar no no, no, no consumidor final diretamente, Ok. Alguma dúvida? Alguma pergunta? Não, sim. Ninguém nunca encontrou nada diferente no alimento aí, não? Não. Deu nem tempo, né, André? Foi para dentro e nem reparou. <laughs> que, bom. que bom. Já galera. pensou? Que... <laughs> não, eu, fico, eu, eu, eu acho sempre. É, uso sempre o exemplo da Coca-Cola com o rato aí, porque imagina a cena né? tu abre uma coca gelada dá aquela primeira golada ali que desce ardendo queimando tudo quando você olha dentro da embalagem tem um ratinho boiando lá dentro imagina <laughs> a situação é, então ah, não, assim <laughs> ah. eu passei algo do tipo mais ou menos uh -huh. eu comprei um trigo ele tava fechado lacradinho certinho quando eu abri, tinha bichinho dentro. É caruncho que fala. Ah, caruncho, caruncho, É, mas eu acho que isso aí é normal. <laughs> é, na verdade, ele assim, normal, normal não, né? Mas é. ele é um próprio, na verdade, ele é um, ele é um, um contaminante é, que ele é oriundo do próprio alimento, né? Então, assim, houve alguma falha, com toda certeza, no processo, porque se ele não tava vencido, né? É, se ele não tem, tinha algum tipo de, de problema ali Mas houve alguma falha no processo é, é, Pode ter sido no processo de manipulação Pode ter sido no processo também de armazenagem né? Então a gente sabe que se a gente expor, por exemplo, o trigo A um ambiente de armazenagem que tenha umidade né, Automaticamente ele vai ali contaminar Ele vai trazer algum tipo de problema Mas é, é bem é. comum É bem comum pra, também é. em alimentos como macarrão Como feijão né o arroz acontece batarros arroz também então é isso aí são falhas no processo né de, de políticas de qualidade tá pessoal se o produto ele não tá ele está dentro da data de validade né porque teoricamente se ele passou da data de validade é porque o o, o, o a empresa né o, o a, a marca a indústria ali ela já testou que a partir daquela data já pode ter algum tipo de problema Agora, se está dentro do prazo, provavelmente é uma falha no processo. É a praça, aqui. Ela praticamente não se responsabiliza, né? Assim, tipo, é, né? Sim, sim. É porque daí a gente vai entrar numa seara em que eu tenho um, um atacadista que, que, que comprou de uma indústria que vendeu para um, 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 é, um varejista e esse varejista vendeu para a gente. Então, se a gente for olhar a cadeia, é muito grande. Mas geralmente os supermercados que são varejistas, eles, eles têm essa política de fazer a troca do produto e tudo mais. Mas geralmente a gente nem vai atrás disso, né? Tem muita gente que nem, que nem liga muito. Mas assim, ah, ficou vi. bom o não pão ou não? Cobrar o outro fazer o quê? Dá um sabor diferente. É. É o tempero. É o tempero, é o tempero. Show de bola, gente. Obrigado. Então, pessoal, vamos continuar aqui. É, mais um, tá? O plano APPCC, que é baseado, ele é baseado em sete princípios, tá bom? Esses sete princípios eles constituem ali o conjunto mínimo de ações que a empresa precisa tomar, precisa adotar, para que esse alimento possa ser considerado seguro. Olha aqui que interessante, é, Milane. Se, por exemplo, a empresa que produziu seu trigo lá infringiu pelo menos um desses processos aqui. É, provavelmente ele teve desses princípios provavelmente o que causou ali o problema para você tá isso pode ter acontecido lá na agroindústria também mas pode ter acontecido ali no supermercado que é o varejista que armazenou de forma incorreta então tem todos os cuidados né que precisam ser levados em consideração tanto que se você pegar qualquer tipo de produto você vai ter ali na embalagem quais são as medidas de armazenamento as medidas de consumo que esse produto tem então é sempre importante levar em consideração também essa parte aí, tá? Então, as ações que devem ser adotadas os alimentos que possa ser considerado seguro para o consumo, permitindo a identificação de perigos específicos e medidas para o controle, com o objetivo de garantir a segurança dos alimentos. Então, esses sete princípios aqui que são levados em consideração pelo, pelo, pelo plano, ele tem o objetivo de quê? De é fazer com que a agroindústria passe por esses processos, executem esses sete princípios para garantir ali a qualidade do produto final. Tá? E que princípios são esses? Então, nós temos o primeiro, que é a identificação de análise de perigos e medidas preventivas que deve se avaliar em cada etapa do fluxograma de produção. Tá? Lembra lá do nosso fluxograma? Então, recebo o produto, produto vai para... Para a parte de higienização, depois ele vai para a parte de manipulação, depois da produção, daí, por fim, ele vai para envasamento, embalagem, etiquetagem e consumidor final. Então, dentro do processo aqui, é, deve ser avaliado em né, cada etapa, em né, cada etapazinha desse fluxograma aqui, é, se existe algum risco para o consumidor e se há alguma medida preventiva implementada ou implantada nesse processo. Se existe alguma medida de prevenção para a não contaminação desse produto no momento em que está acontecendo a, a, a sua manipulação ali. Considera-se o risco a probabilidade de perigo significativo que pode ocorrer que pode acontecer nesse procedimento, podendo ser classificado como risco físico, químico, e biológico que nós vimos no slide anterior. Segundo princípio, que esse segundo princípio é a determinação de pontos críticos de controle. Que deve se realizar a avaliação entre o que é um PC, né, ou o que é um ponto crítico, e um PCC, que é um ponto crítico de controle. sendo que este último requer medidas de controle com o intuito de prevenir, eliminar e minimizar os riscos à saúde do consumidor. Então, no segundo princípio aqui, eu tenho que identificar dentro do nosso processo quais são os pontos críticos. E quais desses pontos críticos podem ser controlados e devem ser controlados pela empresa, tá? E esse controle, ele é para quê? Para eliminar ou pelo menos prevenir os riscos de contaminação ou os riscos que podem levar à saúde do consumidor. É justamente aquele lance assim, é, não sei se vocês se lembram, mas aquela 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 polêmica da soda no leite, né? Na verdade, é, foi encontrado soda no leite de alguma marca, eu não me lembro bem a, a informação da época, se alguém lembrar ou se eu estiver errado, eu me corrijo. Mas existe um ponto, é, por exemplo, é, é, que é analisado pelas, pelos laboratórios né, de análises de qualidade das empresas, principalmente dos laticínios aí, no exemplo, é que até tal. Até tal ponto, não é considerado como um, um grau de risco à saúde do consumidor. Então, por exemplo, vamos faz, dar um exemplo aqui, essa informação não tem de cabeça, teria que pesquisar, mas digamos que seja 0,5 é, é, miligramas por litro. Então, se eu tiver ali, por exemplo, é, 0,05 miligramas de algum agente contaminante, ou fezes do animal, ou urina do animal, ou algum tipo de produto. Né, que, que esteja ali dentro do leite, solução que esteja dentro do leite. Se, daí, quem que faz essa determinação? O próprio laboratório de análise. Então, até 0,05 ele não causa nenhum tipo de problema para o nosso consumidor. Passou disso, ele já é um ponto crítico, tá? Ele é um ponto crítico de controle, que eu já preciso controlar essa contaminação. É mais ou menos nesse sentido que esse princípio 2 ele leva em consideração, tá? Então, no leite, por exemplo, existe uma medida, existe uma faixa que é determinada pela própria agência nacional de vigilância sanitária é um visa que pode ter até tantos por cento até tanto ali por litro de algum agente contaminante ou algum tipo de, de material a mais dentro desse produto, tá? Que ele não, que, a partir dessa medida pode oferecer risco para o consumidor, o que está dentro dela não oferece nenhum tipo de risco para o consumidor, tá? Então tudo isso é controlado dentro desses sistemas, desses princípios aí de Ponto de ponto crítico ou o ponto crítico de controle da, da, dessas medidas de segurança e controle aí dos produtos, ok? Um terceiro princípio é um princípio o que estabelece. Oi, pode falar. Em questão do leite aí. Aí o pessoal faz maior piseiro porque não pode ter é, soda no leite. <laughs> Sendo que praticamente tudo hoje em dia se vai em quantias é, mínimas, mas vai. Sim, sim, é, porque na verdade, é, você pode, pode concluir, perdão, acabei te cortando. Não, não, pode falar, já concluí. Ah tá, porque na verdade, assim, é, há, uma, há uma, uma uma situação, que na verdade a, não é a soda, né é o hidróxido de sódio, que é o nome, o nome correto. O hidróxido de sódio, ele, ele tem um, um princípio de conservação, Tá? Então, assim, na verdade, é exatamente isso que você disse. A maioria dos produtos que são industrializados e principalmente produtos que são é, reservados ou, ou, ou em, em, em embalagens que precisam passar muito, durante muito tempo, né, é, contidas ali dentro. Por exemplo, o suco de caixinha, leite, é, derivados que são colocados em embalagens é, de metal, por exemplo, que precisa ficar ali reservado por algum tempo. Eles levam hidróxido de sódio, eles têm uma quantidade ali que vão vão ali determinar, é, manter o pH primeiro da, da, da substância que está ali dentro e também conservar esse, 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 é, esse produto, certo? O que acontece com essa polêmica toda é que os índices, os níveis desse hidróxido de sódio, desse, dessa determinada marca, estava além do que é permitido pela Anvisa, né? Aí que gera todo o problema toda a polêmica. Aí o povo assusta, né? Foi justamente o que você falou. Poxa, tô tomando soda, mas você sempre tomou soda, tá? Em outras palavras, aí é você sempre tomou. Você toma em é. vários outros produtos, né? Não é novidade, Verdade. entendeu? Não, mas é, isso é... Que eu, é isso que eu disse. <laughs> Não é novidade, mas é isso mesmo, tá? É, hidróxido de sódio é utilizado sim para conservação, é utilizado para várias outras coisas, né? Mas o que é o mais comum para que a gente conhece é para produtos de, de higiene, né? produtos de limpeza. Mas ele, ele tem as suas propriedades também ali de conservação. Tá? Ótimo. E o pH também, né? controle de pH, que é altíssimo deles. É, vamos lá. Continuando. Quarto princípio. Quarto princípio, ele estabelece os procedimentos de monitoramento. Que esse monitoramento deve ser realizado para avaliar o PCC. Que é o ponto crítico, né? Se ele se encontra dentro dos limites estipulados. Isso que nós acabamos de dizer aqui em relação à soda, hidróxido de sódio. Se eles estão é, dentro dos limites estipulados por quem? Quem que faz a, essa, essa análise aqui e essa determinação? A ANVISA, Agência Nacional de Vigilância Sanitária, que monitora e controla esses dados, essas informações. Então, se está dentro do limite que é determinado, que, é, que pode ser considerado aí níveis que não causam nenhum tipo de problema para a saúde, ele pode é, o produto ele pode continuar na sua produção normal, okay? Caso não, aí precisa ser revisto o processo e precisa ser contido, né? Controlado essa, essa produção. Quinto princípio: estabelecimento de ação corretiva. Daí é, é o exemplo, né? Se houve ali, por exemplo, a constatação de que esses níveis estão além do estipulado, precisa fazer ali uma ação uma ação corretiva. Caso ocorra algum desvio de limite estabelecido para o, o procedimento, as ações corretivas devem ser tomadas e registradas devidamente, tá? Então deve acontecer no um momento da identificação, como se fosse a paralisação para tudo. Volta aquele lote do produto, examina, verifica, faz a correção e refaz ali todo esse processo. Geralmente, pessoal, não há é muito difícil, tá? Muito difícil ter ali o, o, a, a destruição por completo do produto, tá? Sempre tem um jeitinho ali de fazer a correção, tá bom? Por exemplo, se vo, eu não sei se vocês conhecem ou vocês já passaram por algum laticínio ou tem familiar ou já conheceu o processo de produção. Alguém aqui já viu, já conheceu? Já, a gente entrega leite no laticínio. Já, Ju, ah, entendi. Mas você já conheceu o processo lá de fabricação, processo de manipulação? Já a gente fez uma visita técnica na Vital. <laughs> ah, vocês fizeram? Não, show de bola, bacana. Então, assim, vocês podem é, é, constatar que é, existem muitos cuidados na manipulação, né? Existem extremamente, é extremamente rigoroso é, os cuidados que são inseridos ali no processo desde o recebimento, né, na manipulação no processo de, de envasamento, né? É bem guroso, uhum. né? Eles começam fazendo desde a propriedade, né? O nível de acidez, do leite. Se não tiver batendo por eles nem vai. É, exatamente. É o controle de qualidade que já começa lá de, desde a produção, né? De fato. E o que é interessante é que, por exemplo, né? Ah, se no final do, do, da produção houve ali um lote de produtos que teve algum problema... E dificilmente, tá? Não quero dizer que isso seja uma regra e que não aconteça, mas dificilmente os produtos vão ser descartados. Eles vão voltar para a linha de produção. Aí o químico, né, do, do, do laboratório vai desenvolver uma fórmula ou ele vai fazer uma mistura de fórmulas que vai aplicar naquele produto e inibir aquele problema e vai envasar de novo e vai colocar o produto para comercialização. Então, dificilmente se perde, tá, gente? Eles. E principalmente o leite, que é o exemplo que nós estamos trabalhando, nós estamos falando, é muito difícil, porque é, existem muitos produtos que são derivados, né? Então, eu tiro ali a parte do leite, que, na verdade, é, os leites de caixinha, de caixinha que a gente compra industrializado, eles não são leite, eles são soro, né? O leite, de fato, não vem ali, vem soro. É, mas, assim, de, de, de fato, é 100, praticamente 100% de utilização. Então, por exemplo, chegou um lote de leite lá e aconteceu de azedar o leite. Pronto. O que, que vai ser feito? Vai ser feito queijo, vai ser feito requeijão, vai ser feito diversos outros produtos oriundos daquilo ali. Então, é dificilmente a perca nesse processo. Apesar de ser um produto altamente perecível, um produto de extrema é, rigorosidade nos processos de manipulação, ele ainda é um produto que é bem versátil. Então, você consegue extrair várias coisas dele ali. Tá? E esse é um papel de vocês dentro da agroindústria controlar e manipular a, controlar a manipulação desses processos ali alimentos. Show de bola, pessoal. Nós, se tivéssemos a oportunidade de estarmos lá na faculdade presencial, nós iremos fazer uma visita técnica também que eu tinha programado para vocês, tá? Que era num frigorífico. Era para conhecer os padrões desses é, padrões de qualidade de um frigorífico mas infelizmente nós não podemos por conta da, da, do afastamento aí tá gente aí vou ficar devendo para vocês a visita beleza mas a gente vai conhecer todos esses processos aí que é uma, é uma indústria né, é, uma, é uma empresa da agroindústria que é voltado para alimentação né, nesse caso aqui de, de animais vivos né de animais é, é, que já chegam vivos ali então passa por todo o processo de abate processo de, de limpeza, de é, controle de qualidade do produto que vem, inclusive é o que a Juliana falou que o controle de qualidade já começa lá no, no, no próprio no próprio produtor, né? Vai lá no sítio, na chácara, na fazenda dele, já faz esse começa a fazer esse controle. Então é, a gente ia ver esses passos aí para poder compreender um pouco melhor. E essa empresa, ela de fato ela aplica, né? Ela tem controle, ela tem certificações internacionais, então ela aplica de fato esses procedimentos aí na sua estrutura. Tá bom? Mas, infelizmente, nós não vamos conseguir ir por conta desse, desse impasse que nós estamos vivendo. Ok? Uh, alguém mais quer comentar alguma coisa? Então, nós, nós não nós vamos continuar aqui para o sexto princípio. Nós estamos quase finalizando, tá, gente? Então, não se preocupem, não me abandonem. A gente está acabando. Sexto princípio, então, é o estabelecimento dos procedimentos de verificação. É, verificação de quê, professor? Desses processos. Que deve avaliar se a realização do monitoramento encontra-se em conformidade. Então, o sexto passo é observar se esse, por exemplo, o quinto princípio, o que é a correção, está acontecendo de forma coesa, está acontecendo de forma a atender os padrões que a empresa determina lá de qualidade. O sétimo, estabelecimento do procedimentos de registros. Então, é o último processo aqui, ele vai registrar né, todos, uh, tudo aquilo que foi analisado. Dentro dos outros princípios. Todos os registros das etapas anteriores devem ser mantidos, garantindo dessa forma que o produto não causará nenhum dano ao consumidor final. Então é extremamente importante que a pessoa que faz esse, traba que faz esse trabalho, que executa isso, ela tenha é, bastante aí, cuidado, bastante acurácia, né? bastante cuidado com os processos que ela desenvolve, porque qualquer erro ou qualquer situação que ela deixa passar ali ela pode causar um problema, né? Pode acarretar um problema aí para muitas pessoas, OK? Entendido então, moçadinha, meu povo, minha pova. Então são esses os sete princípios, extremamente importante conhecer esses passos para poder aplicar essa gestão de qualidade com eficiência na agroindústria, OK? Vamos para a etapa de implantação. Então, professor, como é que eu faço a implantação desse, desse processo, desse projeto? dentro da empresa, dentro da minha indústria, da minha agroindústria, tá? Então, de que maneira que isso acontece? Então, nós passamos por todas essas etapas aqui. Eu só somente trouxe elas é, para a gente comentar, tá? Mas a especificação de cada uma vocês podem ter acesso lá no material didático. Senão, nossa aula ficaria aqui até meia noite para a gente tratar de cada um deles, ok? Então, primeira etapa do processo de implantação é a formação da equipe. Né, a equipe que vai cuidar, que vai acompanhar esse processo de controle e o, a equipe que também vai fazer a, a, a questão da segurança dos alimentos, a segurança da manipulação desses produtos, descrição do produto, verificação do produto que eu estou adquirindo do meu produtor, identificação do uso internacional do produto, verificar se esse produto ele tem normas internacionais, de que maneira isso acontece. Elaboração do fluxograma, do processo. Então, eu vou elaborar o meu fluxograma, entender como esse produto chega, de onde ele vem. Por exemplo, provavelmente o laticínio que a Juliana comentou, é, ele tem um procedimento lá para poder verificar a acidez do leite, a temperatura do leite lá no ambiente que ele foi coletado. Então, tem todos os fluxogramas relacionados a isso. Configur confirmação do fluxograma. Essa, esse fluxograma ele vai ser elaborado. Com todas as diretrizes, com todas as informações, e ele deve ser assinado aí pela gestão da empresa para poder dar validade, né? Para dar a validade, a confirmação desse fluxograma como válido. Análise de perigos e medidas preventivas: então, vai ser analisado quais são os possíveis perigos, esses perigos oriundos do que? Dos contaminantes, lembram deles, físico, químico e biológico. E quais são as medidas de prevenção para controle desses, desses contaminantes? Determinação dos pontos críticos de controle, então em quais momentos pode acontecer algum pode haver algum ponto crítico e qual é o controle que vai ser aplicado sobre ele? Estabelecimento dos limites. Lembram lá? Ah, então a gente pode consultar aqui a Anvisa, pode consultar alguns regulamentadores para poder verificar quais são os níveis críticos, então se chegou até aqui, eu não posso mais é, passar com esse produto. Eu preciso voltar ele e re restabelecer esse produto novamente. Estabelecimento dos procedimentos de monitoramento para o PCC, então qualquer é a monitoria nesse processo. Estabelecimento de ações corretivas. Então deu merda no processo lá. Como é que eu vou corrigir? Como é que eu vou verificar? Quais são essas ações? Ei, tá, aula tá sendo gravada, eu não posso falar merda. Ih, falei de novo. É, então, já foi. Estabelecimento de procedimentos de verificação. Então, como que eu vou verificar esse processo? Como que eu vou cuidar da gestão de tudo isso que está acontecendo? Estabelecimento dos procedimentos de registro e documentação de tudo isso aqui. Por quê, gente? Olha só. Ah, professor, mas a parte de documentar, de registrar, de escrever o relatório é muito chata. Realmente, é muito chata, tá? mas vocês como gestores vão ter pessoas para fazer isso enfim por que, que é importante esse processo de, de procedimento de registro e documentação digamos que saiu um lote de um determinado produto, vamos dizer que seja um lote de palmito enlatado né, de palmito em conserva e foi para o comércio foi vendido e alguém comeu esse produto e se infectou com uma bactéria certo e essa, essa pessoa vai colocar a empresa aí contra a parede né? e vai pedir esclarecimentos, vai processar, enfim. Essa pessoa está com a bactéria, foi hospitalizada. De que forma você, como gestor dessa agroindústria, vai trazer informações para o seu departamento, ju, departamento jurídico, por exemplo, para tomar aí as medidas de defesa contra esse processo. Através de que? Então vai ser analisado o que? A embalagem daquele produto, qual é o lote dele, certo? Então, observou o número do lote, observou, identificou que o lote é o número do registro desse produto dentro da empresa, ele identificou qual que é o lote, ele vai onde? Ele vai lá na documentação, nos registros desse lote e identifica que esse produto passou por Todos os critérios, passou por todas as análises, passou por todas as observações e não foi constatado, não foi verificado nenhum tipo de problema. Que esse produto tem todas a, a, as normativas, atendeu todos os procedimentos que a empresa tem por padrão de qualidade e que esse produto possivelmente foi contaminado após aberto por, fa por, uma, por uma, é, uma ação externa da empresa, externa à empresa que contaminou esse produto ali de forma biológica, química, física, enfim, lá fora, né, já com o cliente ou por armazenagem incorreta, por não seguir as recomendações da embalagem, ou pelo consumo após a data de validade do produto, enfim, ou após a data de permanência desse produto, porque todo produto, ele tem ali após aberto consumir em até tantos dias, porque é o período de segurança que a empresa que é realizado por esse limite de controles aqui, ó, esse limite crítico aqui, então esse controle crítico do, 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 do produto então é, vai ser a empresa ela consegue se defender então é importante que no finalizado esses procedimentos eu tenha ali realizado o registro e realizado toda a documentação e arquivado essa documentação com todos os registros necessários então esse é um dos é um dos exemplos de da importância de se ter a documentação desses processos desses, desses documentos tá então na agroindústria é principal, Principalmente na agroindústria, é muito importante ter esses controles rigorosos. E vejam: né, estamos falando aí, lógico, de algo que está tratando de, de saúde, né, da saúde da pessoa, da saúde do cliente, da saúde do consumidor, que pode matar o consumidor, que pode causar alguma doença grave no consumidor. Lógico, vai ter o problema é, com o consumidor, mas também vai acarretar problemas para a empresa, problemas jurídicos, problemas com a marca problemas né, com o mercado então poxa né, vai parar de consumir o produto porque matou uma pessoa enfim né tem todo esse processo né de problemas com marketing com publicidade da empresa publicidade negativa da empresa então é extremamente importante esse controle de qualidade importante essa política de gestão de qualidade de, implantada dentro da empresa principalmente na agroindústria que trabalha com alimentos que trabalha com, com, com fornecimento de alimentos para a população para as pessoas então é importante demais ter esse consentimento, o conhecimento disso para que a empresa não seja prejudicada, tá? E principalmente o mais importante aí, é o cliente não ser prejudicado, okay? Importante nós lembrarmos que o conceito de do sistema APPC, que é a avaliação de perigos e pontos críticos de controle, se aplica a todos os estágios da cadeia de produtiva, da cadeia de produção de alimentos, desde o plantio, cultivo colheita, processamento, aí a criação animal no caso dos animais, a fabricação que é o processamento desse, desse produto, desse insumo, a distribuição, a acrescento aqui também, né, mais um ponto que é o armazenamento e a comercialização até o seu preparo e consumo pelo consumidor, pelo cliente final, tá? Então vamos mais uma vez, importante, destaquem isso aqui. O conceito de sistema de avaliação de perigos e pontos críticos de controle se aplica a todos os estágios da cadeia produtiva de alimentos, desde o plantio, cultivo, colheita, processamento, armazenamento, criação animal, fabricação, distribuição e comercialização, até ao preparo e ao consumo pelo cliente. Okay? Então, é importante que, todas as fases sejam realizadas esse sistema seja implantado sistema de avaliação de perigo e de controle crítico né de, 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 de é, qualidade né de segurança desse produto ok seja ele de esfera de espécie animal seja ele de espécie, espécie vegetal tranquilo O papel do consumidor nesse processo todo gente então tudo isso que nós fizemos aqui, que nós vimos, que nós conhecemos, todos esses programas de implementação de qualidade, esse, esse, essa política de controle, essa política de gestão de qualidade, esses programas aí que são implementados, esses sistemas, tem uma função: garantir o que é a qualidade do produto ou do serviço para quem? Para o nosso consumidor, para o nosso cliente, tá? Para o setor agroalimentar. Apenas produzir corretamente não é mais suficiente. Deve-se também mostrar que o produto atende às exigências no que se diz respeito aos atributos e qualidade, como a aparência, o sabor, as propriedades nutricionais e a padronização na produção desse alimento. Além de que devem ser livres de contaminantes físicos, químicos e biológicos. Essas informações são necessárias a fim de conquistar a confiança de quem, do consumidor, tá? É extremamente importante esse controle de qualidade nesse processo. E para isso existe um termo chamado rastreabilidade. Esse conceito de rastreabilidade é, ou de certificação é, se refere à segurança alimentar. Ele tem adquirido bastante importância, né, muito significativa, principalmente nos mercados internacionais de produtos agrícolas. Vamos trazer aqui para nossa cidade: ah, Israel, ah, o, o, países do mundo árabe que consomem a carne produzida aqui pelo frigorífico de Tangará, produzidas aqui na nossa região. Então, eles têm esse processo de rastreabilidade, eles conseguem. É, assim como a Juliana disse não estou falando de uma grande empresa, mas também de uma pequena empresa vital aqui, que ela acabou ela disse pra gente que eles foram, vão lá é, ou fazem o controle lá do, do, da temperatura, pH desde, então, enfim, do leite que eles produzem lá na propriedade deles e mandam ali o laticínio então, por exemplo ali, o um frigorífico eles fazem o controle, ele tá até da nutrição do animal que eles vão abater né? desde, da, fazem a, o rastreio a rastreabilidade do animal, desde o momento que ele nasce até o momento que ele é entregue para o consumidor. Tá? Então, esse processo de produção, transporte, industrialização, transporte de novo, o PDV que é pra, que vai para a área de venda e o consumo do nosso consumidor. tá? Então, essa é a estabilidade do, do, do produto. E isso já tem acontecido há bastante tempo. É, se, vocês, se vocês não perceberam, mas tem uma propaganda na TV, se eu não estiver enganado, me corrijam e não, não for meu engano, é da Sadia, eu acho que é do no frango Sadia, alguma coisa da Sadia, em que a, o comercial diz que se você clicar, se você colocar a, a, o celular em um QR Code que está na embalagem lá do frango, você vai ver onde o frango foi produzido, né? quem que é a família que produziu e o ambiente que esse frango foi produzido. Isso é processo de rastreabilidade, tá? você consegue identificar lá como que esse animal foi foi tratado de que maneira, qual que é a alimentação que ele recebeu, o cuidado que ele recebeu, até o momento que ele chega na tua mesa no consumo final, tá? O regulamento 178 de 2002, que estabelece os princípios gerais, os requisitos da legislação alimentar, tratada justamente da parte de legislação alimentar, exige que cada empresa europeia alimentar ou de ração, bem como aquelas que importam alimentos e rações para a Europa, Implemente um sistema de rastreabilidade. Então, nesse regulamento aqui, ele exige que esse tipo de empresa que faz importações para a Europa coloque sistemas de rastreabilidade. Outros países também fazem essas exigências, principalmente com produtos alimentares é, oriundos aqui do nosso país. Tá? Exemplificando, a rastreabilidade é a possibilidade de identificar e seguir a trajetória de todas as etapas de produção, transformação e também da distribuição de um alimento ou matéria-prima de cunho animal, vegetal, destinada à produção de alimentos ou a substâncias destinadas a, a ser incorporada em alimentos com a pro, probabilidade de, de deles fazer parte. Então, eu consigo fazer o rastreio, consigo fazer a identificação é, da trajetória do animal desde o seu nascimento ali, o controle disso, né? Até o consumo final de um, de um gringo lá na Europa, certo? Então eu vou acompanhar o crescimento, a alimentação, vou acompanhar o abate, vou acompanhar o processo de manipulação desse produto na, na agroindústria, o envasamento, a, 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 a embalagem desse produto e a logística que é a entrega desse produto lá no consumidor, tá? Então, é bem interessante esse processo aqui, que você consegue ver de onde você está consumindo. Alguns restaurantes utilizam também essa, esse processo de rastreabilidade, tá? Os restaurantes de alta gastronomia, é, é, em grandes centros, utilizam. São Paulo tem também, Rio de Janeiro tem, fora do Brasil tem, tem principalmente, né? Eles utilizam esse sistema de rastreabilidade para poder, é, poder mostrar para o cliente, para o consumidor ali, de onde está vindo aquele alimento dele. Porque tem, é, porque tem uma onda né, de orgânicos, naturais, aquela coisa toda, e utiliza-se bastante desse sistema de rastreabilidade para poder identificar de onde vem esse alimento e de que forma ele foi produzido. Tá? Entendido, pessoal? Alguma dúvida? Alguém quer comentar alguma coisa? Alguém já rastreou o frango que comeu aí ou não? Só correndo atrás dele no quintal, né, professor? Rastrei. Alguém quer comentar alguma coisa? Pegando no laço. Pegar. Laçando o bicho. É, é bem isso. rastreei o bicho. E é que os meus aqui tá ver. Ah, quem nem no mata que pega. Ah, o bichinho viu, ele já viu como é que foi os outros, ele vai ficar esperto. tem é boca, terrível. não. Foi tá embora. tranquilo, professor. Tá tranquilo? Então vamos responder. Perfeito. Vamos responder os exercícios, então, os três, no final do livro. Bora lá. Então vamos lá. Show de bola, pessoal. Vocês são incríveis. Turma, show. Né? Apesar de que tá muita gente caladinha aí, mas está de boa. Vamos lá. Primeira questão do Faça Valer a Pena da nossa unidade 4.2. Diz o seguinte: trata-se de um conjunto de princípios e regras para o correto manuseio de alimentos que abrange desde as matérias-primas até o produto final, sendo empregado em produtos processos, serviços e instalações, com o objetivo de garantir o que a produção de alimentos seguros. Esse trecho, essa informação, essa afirmação, se refere à definição de qual programa que nós vimos hoje aqui. Qual deles se aplica? A C. D. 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 Acho então, que é temos D. a C e temos a D. Mais alguém? A maioria está com a C aqui. Boas práticas de fabricação, o BPF. Resposta correta, C, gente. Então, o as boas práticas de fabricação, a BPF, é um programa que tem os princípios, né? E regras para o correto manuseio dos alimentos, que abrange desde a matéria-prima, lá onde o produto, começou, o produto chegou, até o produto final. tá? Então ele vai observar todos os processos, serviços, e instalações, inclusive onde esse produto está sendo manipulado e tem o objetivo de garantir a produção de alimentos seguros. Então são as boas práticas de fabricação que tem esse conceito, OK? Parabéns. 2. O sistema APPCC é baseado em alguns princípios que constituem o conjunto mínimo de ações a serem adotadas para que o alimento possa ser considerado um alimento seguro. E esse alimento é seguro para o consumo, permitindo a identificação de perigos específicos e também de medidas para o controle. Controle de quê? Controle desse perigo. Com o objetivo de garantir a segurança dos alimentos, e ao todo, o plano é baseado em sete princípios sobre quais podem ser afirmar que Vamos lá, quem anotou os princípios aí vai matar de boa essa daqui. O primeiro princípio refere-se à identificação de análise de perigos e medidas preventivas. Dois: o, os pontos de controle categóricos devem ser disseminados na planta. Três: Deve se realizar a determinação dos pontos críticos de controle e estabelecer limites críticos. 4. Deve ser estabelecer quais são os procedimentos de monitoramento, né, que é o PCC, descrevendo quais as ações corretivas devem ser implementadas no caso de anomalias ou desvios. Quais dessas opções estão de acordo com os princípios do APP? APPCC. Qual delas estão corretas? Hum, letra B, 1 e 2. Letra B, 1 e 2. Ok, mais alguém? Pode ficar à vontade, gente. Pode ler, reler. Essa pergunta boba boa pra cair na prova, viu? Letra C, professor. Um, dois e a três. Cara. A cara B e a C. Mais alguém? Letra C. Mais uma C. Antes da gente falar a resposta correta... Eu quero fazer só uma observação para vocês aqui, tá, gente? Vamos voltar na 2 aqui. O PCC, pontos de controle categórico, devem ser disseminados na planta. Qual que é o conceito de APPCC mesmo? Que é aqui, ó, o PCC. lembram lá vou voltar um não, pouquinho não. então para vocês <laughs> vou voltar um pouquinho para vocês aqui ó o AP é perigos e é análise de perigos o PCC é pontos críticos de de que gente Entrou. controle pontos críticos de, de ponto... controle de controle. E aqui na 2 está falando o quê? Na 2 está falando pontos de controle categóricos. Então, não tem nada a ver com a parada aqui. Então, então é então aí. Uau, Não tem só a 3 a correta. Alternativa que elimina 2, ó, eliminou a 2 na B, eliminou a 2 na C e na D. Então, sobrou a A e aí. E. Então vamos analisar. É só a 3 que está certa? Não. Então é a A ou então, é A. E. E. a e. E. Tá certo. Então olha só, quando você for fazer prova, pessoal, usa desses dessas desses mecanismos, tá? Por exemplo, eu já, ó, no momento que eu li, eu já, já vi aqui, ó, em nenhum momento o professor falou, ou em nenhum momento no, no slide tinha categórica, a palavra categórica. Quem prestou atenção já já pega aqui. Então, ó, essa 2 aqui tá errado. Essa 2 não existe. Aí eu venho aqui e elimino. 2, aqui tem 2, aqui tem 2, aqui tem 2. Então só tem a A e a E. Então eu vou analisar a 1, tá correta. É isso mesmo. O primeiro princípio lá é, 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 é o quê? É identificar a análise de perigos e medidas preventivas. Então, já nem preciso ler a outra. Já sei que a 1 é correta. Então, a 1, a 3 e a 4, que é a letra E. Tá? É facinho para poder gabaritar a prova aí, gente. Nem precisa do Brairie o controle de pragas corresponde a todas as medidas necessárias para evitar a presença de insetos roedores e pássaros no local de produção essas medidas, né, é, é, essas medidas necessárias são preferencialmente preventivas preferencialmente medidas corretivas medidas corretivas medidas periódicas medidas tomadas somente em caso de infestação dessa, é, dessa, dentro da planta nós falamos Letra. A. Letra A. Aí foi unânime. Parabéns, Letra. A. São devem ser preferencialmente medidas preventivas, tá? É, aplico com medida preventiva, mas se der algum problema, né? Você pode aplicar medida corretiva, mas ela é preferencialmente medida preventiva. Tranquilo? Parabéns, pessoal. Vocês foram fantásticos, tá? Moçada, para a nossa próxima aula, realizem a leitura da 4.3, em nome de Jesus. Realizem sim. atividade de pré e pós-aula no AVA. E, moçada, DNM, parabéns, Marcela. Não sei se ela está na aula. Marcela está entre as dez primeiras colocadas na unidade com desafio nota máxima. Professor, desafio nota máxima vai até quando? Até 31, tá, pessoal? Até 35. Então, nossa Oi? Acho que não, mas na nossa turma é é? Marcela, Marcela é. Marcela, tá, ela é da turma de vocês, eu dou aula para ela nessa disciplina. Eu acho que ela não tá aqui hoje. Só se eu tiver muito enganado, muito doido, mas é aluna do agronegócio, se eu não tiver enganado, eu dou aula para ela na sexta-feira também. É, ela é a única aluna do agronegócio que está entre as dez primeiras da faculdade, da unidade inteira, já. as dez primeiras colocadas. Olha que o negócio tem bastante aluno aqui. Eu vi né? uma paradinha dessa aí mais ou menos lá. Eu tava em terceiro, pô. Com 6.300 pontos. Ah, você Era... tava em terceiro. Tava em terceiro eu... de baixo pra cima, né, Alisson? É, mas ou mesmo, eu tô falando que eu tô com 6.300 <laughs> pontos lá, para no desafio. É, mas é. A, quem tá em primeiro lugar nos nossos cursos, se eu não me engano, tá com 13 mil pontos, eu acho. É uns loucos que não tem vida. <risos> então, <risos> pessoal. Entrem lá na plataforma até dia 31 é possível fazer. Depois ele finaliza, tá? Isso, isso aqui dá uma é mão danada. Dá uma mão danada onde? Dá uma mão danada nas disciplinas. Porque a, a pontuação do desafio nota máxima é transversal, certo? Transversal, não é transexual, não. É transversal. Que dá até 3.500 Mas... pontos em todas as disciplinas. Tem que... tá? Oi? Ganhei que posição, bem isso aí. Não, não tem, não tem quem ganha quem perde, né? Eu faço o ranking de quem são os alunos que têm mais pontos. Por quê? Entre, ah, tá. os cursos que eu, entre os cursos que eu coordeno, que é administração, contábil, agronegócio e análise de sistemas, o primeiro colocado vai ganhar um fone de ouvido sem fio aquele Redmi da Xiaomi lá, AirDots. É open. Então, por isso que eu fiz esse desafio. Quem ficar em primeiro no final do desafio, dia 31, a gente vai ter o ranking geral de quem, que é o, de quem que teve mais pontos. E o primeiro colocado vai ganhar um presentinho aqui do, do coordenador. Tá? Não é da faculdade, é do coordenador. Tá? Ora, ora, que maravilha, é? Pois é, né? Tá lá em terceiro, de baixo para cima. Fala, Luana. Como é que é? Fala mais alto aí, não ouvi. <laughs> Mas é isso aí, gente. Até dia 31 é possível fazer ainda, tá? Então, quem sabe dá para reverter a situação aí, viu, Aris? Demorou. Pessoal, vamos lá. Tem uma leitura aqui de um material, tá? Gosto sempre de deixar uma leiturazinha complementar sobre o conteúdo. Então, acessem aqui. Quem não está pelo celular já dá um. um já passa a, a leitura aqui no, no QR Code. Vai levar vocês para, para, para esse artigo aqui, ó. Eu acho que não está aparecendo. Espera aí. Tem que compartilhar minha tela inteira. Aqui. Vai levar vocês para esse artigozinho aqui. Olha que interessante. Gestão da qualidade em laticínios, olha aí. Inclusive é o um assunto que nós estávamos falando hoje, né? os exemplos. Laticínios de São Paulo, do estado de São Paulo. Situação atual. E recomendações sobre gestão de qualidade. tá? Olha aqui. Programas de gestão de qualidade, processos, enfim. É bem interessante esse artigo aqui, traz bastante informação legal e conceitos legais, tá? Então, ele está contido nesse QR Code aqui, vocês acessando, vocês conseguem visualizar. Ah, professor, eu estou pelo celular agora, não consigo olhar aqui. Esse slide, daqui a alguns minutos, vai estar disponível para vocês lá no portal na unidade 4.2, junto com a gravação dessa aula, para vocês acessarem o conteúdo. Beleza? Beleza. Então, estamos finalizando. Pessoal, se alguém tem alguma dúvida, esse é o momento pode falar. Não. Ok, então, gente, vamos finalizar nossa aula de hoje. Agradeço vocês pela paciência, agradeço vocês por estarem aqui conosco, que todos tenham um bom final de semana, que todos se cuidem e, por gentileza, acessem lá, gente, o portal, façam a avaliação da minha aula de hoje, tá? Vai lá no lado direito, lá, avaliação da aula e dá a pontuação, escreve o um feedback lá de como foi a aula de hoje, é super importante pra gente, beleza? Obrigado a todos, boa noite. Até mais. Valeu, professor. Até mais. Não, até noite, mais professor. Até mais. Tchau, tchau. Boa noite. Professor, então essa semana é não tem mais o nota máxima, né? É, a partir da semana que vem, aliás, né? Essa semana já finaliza, semana que vem já não tem mais, acabou. Aí só Beleza. o próximo semestre. Beleza, então. Beleza? Beleza. Valeu, professor. Valeu, Miller. Até mais, boa noite. Até mais, boa noite.